Fala galera, beleza? Como é que você está? Sejam bem-vindos a mais uma live do clã Komodo Dragons pra vocês. Minasan, konnichiwa, yokoso. Hello everyone, welcome to another live of the Komodo Dragons clan. E um salve aí pra galera inscrita no canal e a galera do clã Komodo Dragons. Greeting to all channel subscriber partners and clan members. E muito obrigado a todos vocês que assistem a minha live e aos meus vídeos de outros países. Thanks to everyone from other countries who watch my lives and my videos. Bom, galerinha, tudo bem com vocês aí? Aqui é mais uma live aqui. Tô aqui no Dead Vision, tá? Eu ia começar um pouco mais cedo, mas não deu, galera. Então, eu tava até com o Paulo, tava o papai aqui, o Saita, o Matheus estava aqui comigo também. E não pude continuar a live na parte da manhã, né? Aliás, na parte da tarde. Mas tô aqui, galera. Tô aqui com o Dead Vision, tô aqui para apresentar a vocês aqui o nosso setor, nosso alojamento aqui, né? Como vocês veem aí, a Grace Lanson aí do lado aí, nossa secretária aí, né? Quem quiser entrar no clã tem que conversar com ela aí pra ver. Quem criou esse fundou o clã aqui, já foi o nosso amigo Alone, o nosso fundador do clã é Alone, né? Mas quem criou aqui também no Dead Vision já foi o Paulo, né? Colocou KMD aí, Komodo Dragons. Isso aqui é a nossa bandeira aqui que o Paulo fez, nosso capitão Paulo. Esse capitão Paulo aqui é o certo, galera. É o capitão Rochedo. Bom, aí a nossa sala aqui, galera, olha a sala aí, os agentes aí, o Saitama tá por aí na área. É um do mais forte ali, como você vê ali, o KD dele ali, ó. Como você vê aí, o nosso amigo Saita aí, joga muito. E aí tá aí, ó, a galerinha aí. Bom, ali são o mapa da missão. Opa, tá interrogação ali, vamos dar uma olhada. Então, interrogação aqui, galera. Tem alguma coisa tá mandando aí pra ali, vou fazer. Bom, galera, eu tô sozinho aqui, né? Tô aguardando aí a galera entrar aí. Eu não sei se é a Lone que tá jogando, mas eu já mandei um recado pra ele aqui. Ah, esse aqui é o guri aqui que tá trabalhando aqui no clã. Vamos dar uma olhada aqui, para comprar as armas, tudinho aqui, ó, galera. Tá, mas as armas que ele tem para me oferecer não chegam nem perto das que eu tenho ali, né? Tem um outro com uma sniper aqui, meu amigo. Um tiro na cabeça, tchau. Ó, tem umas coisas para vender aqui também, né? Um bocado de coisa aqui para vender. Vale boa. Bom, galera, eu comecei a jogar esse jogo aqui há pouco tempo, fiz até uma live, a primeira live do Dead Vision, né? Deu uma paradinha no Destiny, não que eu tenha parado de jogar o Destiny, né? Tinha parado de jogar o Destiny, infelizmente, como o Destiny tá um pouco devagar, aí eu resolvi vir para o Dead Vision, né? Tô aqui com a galerinha aqui também. Ponto, Destiny, aparece alguma novidade lá, sei que o Osiris está de volta. Mas mesmo assim, né, galera, não tá lá essas coisas não, né? Entendeu? Ah, o Alone entrou aí agora, aí no grupo aí, ó. Entendeu? Bom, vamos lá, né? Eu tô gostando desse jogo pra caramba, galera. É muito bom, muitas missões que a gente tem que fazer aqui, né? É muito legal, gostei muito desse jogo. Bom. Alone? E aí, Alone? Tamo na live aqui, meu amigo Alone. Olha aí, galera, Alone aí. Tá fazendo missão, Alone? Não, acabei de logar agora. Liguei o videogame, dei uma saidinha, voltei agora. Fui comprar um lanche ali. Aham. Eu tô aqui agora na... Eu tô aqui no nosso... Eu tô mostrando aqui pra galera aqui, da live aqui, o nosso quartel aqui, né? Nosso alojamento. Tô mostrando aqui o KD aqui da galera, né? Tá o placar ali, né? Isso. Só não tá constando o teu nome aqui, Alone. O que é que tá acontecendo, né? Por que o teu nome não tá aqui, hein? Não sei, Cláudio. Não pode, o fundador do clã, cara, tem que estar constando o nome dele aqui. Não pode tá faltando não, galera. O fundador do clã é o principal.
A parte disso que entrar, não sei se ela vai entrar no jogo, ela tá aqui, ó. Ela tá online aqui, né? Deixa eu ver aqui. É, a parte tá aqui online, mas não tá. Não tem nada marcando, se tá no YouTube, se tá início, nem nada. Se ela vai participar aqui do jogo ou vai ficar com a gente aqui. Bom, galera, tem uma missão pra fazer aqui. Se quiser se juntar comigo aqui, Alônia, tu já se junta que a gente vai fazer aqui. Ah, beleza. Já mostrei aqui a sala aqui a galera do clã. Estamos a secretária aqui, rapaz. A gente tem que ver o salário dessa mulher aí, cara. Que tá problemático, viu, velho? Verdade. Isso é bruto. Bom, Pagar em dia, hein? Pagar em dia. Bom, galera, vou ver que tem uma missão aqui para eu fazer. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa logo. Tá piscando aqui, eu vou ver o que danado tá acontecendo lá na colônia lá. Tem uma missão principal aqui, eu vou executar essa missão primeiro. Vamos fazer uma viagem rápida. A gente vai chegar lá rapidinho. Bom, vamos ver essa viagem rápida, não é assim, não é tão rápida como a gente pensa, não, sabe? Bom, galera, como eu disse, eu não pude fazer agora de tarde a live, né, que eu ia fazer. Tava Matheus, tava Paulo, Papai 79, tava a galera todinha, o Saita tava também, entendeu? E aí, infelizmente, eu não pude servir em perigo. Aí eu não pude fazer, galera, e tô retornando aqui agora, mais uma live aqui do canal. Eu tenho até que... Pera aí, cara. Tá assim o celular, só pra eu... Só presta o celular ali, só pra eu compartilhar a live aqui com a galera aqui, por favor. Tranquilo. Ah, viu? Pega lá pra mim, por favor. Só desconecta lá pra eu. Pera aí, galera. Deixa só um tempo. Eu vou ficar aqui paradinho aqui, galera, um pouquinho só pra mandar aqui, compartilhar. Que você sabe que o YouTube, eu tô muito tempo sem fazer live. E o YouTube não tá compartilhando muito, né? Não tá fazendo compartilhamento com a galera, né? Eu gostaria que estivesse fazendo. Aí, aqui já é. Bom, eu recebi, né? Eu tenho aqui, já recebi. Vamos ver se eu vou fazer aqui. Vou compartilhar aqui. Uma galera, né? Vamos compartilhar. Opa, deixa eu baixar aqui, mas calma. Deixa eu. Pera aí, galera. Deixa eu mudar aqui. Vamos lá, vamos mandar pra galerinha agora. Compartilhar no Twitter também, pra galera do Twitter. A galerinha lá do Japão lá ver a transmissão. Bom, até agora ninguém não bate papo, também uma hora dessa é bem bronca, né, galera? Um sábado logo, né? Bom, vamos mandar logo pra galerinha ali, né? Vamos lá, mandar pra galera do. Bom que a gente só pode mandar cinco agora, né? A partir de agora, né? Vou mandar logo aqui pro papai, também Acho que pro papai já sim, se viu? liga. Oi? Eu acho que sim. É, o limite é cinco dele enviar. Pronto, eu mandei aqui, vamos lá. Deixa eu mandar agora pra a turma do WhatsApp. Deixa eu mandar. Não, peraí, calma. Vou mandar pra galerinha do Japão, pro Twitter. Vamos lá, deixa eu botar aqui. Olá, galerinha do Twitter. Participe da live do clã Komodo Dragons. Olá, galerinha do Twitter. Participe do canal O Clã Komodo Dragons. Inscreva-se, compartilhe, deixe o seu like. Pronto, aí aqui a galerinha do Japão já vê. É isso aí, Cláudio. Tem muita gente aqui do Japão que é inscrito no canal, galera. Muita gente mesmo. Uma galerinha forte aqui do Japão. Eu agradeço muito, né,
Eu ainda vou fazer uma vou fazer uma aqui ainda uma live e vou colocar a legenda em japonês aqui. Vou fazer o possível para a galerinha do Japão às vezes saber o que a gente está falando aqui, né? Que é bom, né, Alona? É ótimo, excelente. Bom, aqui tá tudo certo. Bom demais. Deixa eu abrir aqui para eu ir acompanhando aqui, para acompanhar a galerinha aí, né, que tá no bate-papo, que senão eu vou ficar perdido aqui. Pronto, agora. Eu tô sem o celular aqui, galera, aí fica difícil. Pronto, vamos lá. Bom, não esquecendo, galera, né? Não esquecendo. Aí. Ah, não esquecendo esse cara aí, ó, parece, ele é bem parecido comigo já aí, galera, esse cara. Personagem eu tentei deixar o máximo parecido comigo. Aí, galera. Faça feito as meninas, como sempre aí. Deixe o seu like, you like. Me friends, you like. Minasan, you like. Tikbel. Vamos lá. Ah, deixa eu ver aqui para onde é que eu. Pera aí, galera, para onde é que eu fui? Eu marquei aqui a missão, não foi? Bom, eu já tô na missão. Eu já tô na Peraí que eu missão. vou marcar uma missão e vou ir, Cláudio. Eu dei só fazer Certo. uma missão aqui. Bom, eu marquei a missão, mas. Pera aí. Vamos fazer o seguinte: fazer assim. Cadê? Eu não tô nela? Oh, cara, eu não tô na missão. Pronto. Vamos lá. Bom, já tô nela aqui, né? O que é isso aqui? Bom, Paulo, eu fiquei aqui um pouco. Ô, Alônio, eu fiquei aqui um pouco perdido agora, que não tô vendo nada me mostrando o que é que é pra fazer. Não achou, não? Não entendi. Não. Missão principal e eu não tô vendo droga nenhuma. Ah, já foi concluída essa daqui. Missão da com. Ah, já foi concluída. Aqui, vamos lá. Deixa eu ir lá na colônia, que parece a colônia que tá precisando de ajuda. Dá, fui olhar aqui, acertei, foi uma placa de cara. Vai lá. Eu vou fazer aqui grande hotel aqui. Ah. Eu tô atrás de umas peças exóticas, se você quiser entrar aqui para você ganhar depois. Ah, não, porque eu tô dando uma adiantada aqui no meu mundo aqui, por enquanto. Ah, tá. Aí eu termino aqui, eu vou aí te ajudar a adiantar o Pronto, terreno beleza. aí. Ah, Vamos fazer tranquilo. as fortalezas. Certo. E o Saita me ajudou um bocado. Eu passei pro nível 1 aqui, na maior tranquilidade. Muito obrigado aí, meu amigo Saita. Me deu várias armas. Sim, galera, ele me deu várias armas. Olha, Alone, se junta comigo lá, isso eu vou Oi. te convidar para tu entrar lá. Paty tá me chamando aqui. Tá convidando. Beleza. Ué, cadê o convite dela? Poxa, o convite dela sumiu aqui. Poxa. Ah, eu acho que ela tá em privado, velho. Pera aí. Pera aí. Como é que eu faço? Convidar. Pera aí, deixa eu ver se ela consegue entrar aqui. Porque o grupo dela tá fechado, né? Vamos ver aqui, galera. Salve, salve, Marcos. E aí, cara? Como é que você tá, meu amigo? Que rapaz, não vai jogar aqui não, esse aqui Dead Vision 2 não, meu amigo. Paty, se tu tiver aí acompanhando a live aí, manda outro convite pra mim, que eu fui olhar agora aqui, passou direto, Paty. Eita, caramba, eu tô ficando doido, cara. Eita, corre, velho. Meu velho. Caiu.
Eu dei de cara com a patrulha, velho. Caramba, velho. Eu conversando aqui, vou falar aqui, galera. Opa. Paty entrou aqui no grupo. Vou convidar a Paty aí. Paty entrou no grupo. Foi, vamos ver se ela... Oi, Paty. Paty. Oi, Paty. E aí, vai jogar? Tudo vamos bom? Entrar aqui. Tudo jóia. Eu tenho que fazer modo história ainda aqui. Ah, então vamos, a gente entra contigo aí, Paty. Rapidinho. Lá no PS4, eu já tô no nível máximo lá. Aí, as minhas armas já estão 500. Ô, Paty. Quer entrar aqui comigo? Oi, não? Oi. Entra aqui comigo que tu vai upar mais teu personagem. Então, eu tenho que fazer o modo história, eu acho, primeiro. Não, mas depois você faz quando tiver com mais íntimo, mais forte. Faça como eu fiz com a galera. Ou quer que eu entre aí com você? Não, eu não tenho esse problema, não. Porque aqui você fica mais consigo. Forte. Ele tá mandando eu avançar na história primeiro. Ah, então peraí que eu vou me juntar com você, peraí. Manda um convite pra mim. Ah, olha o site. Eu acho que ele não vai conseguir também. Olha o site aí, bota aí o site. Não dá. Peraí que eu vou entrar contigo. Eu vou pegar as partes da exótica pra galera aqui. Não dá não, Claudio. Isso daí é aquele, o início, sabe? Você faz sozinho. Aí depois libera a casa Branca. Aí você pode se juntar. Poxa. É o início. Mas eu me lembro que eu tava com a galera. Eu tava com a galera aí, entrei e consegui entrar. Eu não sei, que pra mim não dá não. Manda o um convite pra mim que eu vou tentar entrar com você. Não dá também, tá bloqueado. Aí você tem que fazer a primeira parte pra conseguir liberar. Ah, é mesmo, né? Então, é mesmo. Tem que fazer a primeira parte. Entendi. Então tá certo, Paty. Bem no começo de tudo, Cláudio. Tá aprendendo a história ainda. Tá certo. É isso mesmo, Paty. Não, depois história você vai liberar. O que não dá é essa parte agora. Poxa, eu não entendo. Eu pedi, faz. Engraçado, eu pensei que eu tinha entrado com a galera. É que ela tá naquela parte ainda que o jogo considera como se fosse um tutorial. Ela tem que terminar ela primeiro. Isso mesmo. Tá certo. Olha, eu quero jogar com minha amiga Paty, é difícil, viu, gente? Até o jogo não colabora, velho. É nó cego, velho. Deve ver, galera, nem o jogo ajuda. Não, Giovana. Eita, Giovana aí, galera. Giovana tirou meu fone. A Giovana quer saber com quem você tá conversando, Paty. Ela quer, ela é fuxiqueira. Ela é assim, alô? Deixa ela, ô baixinha. Marcos, tem que ter... Ela aqui, ó, tá falando. Caramba, velho. Conversa com nós aí, baixinha. Alô? Não pode pegar, senão vai soltar. Não pode pegar, Gia. Ainda não pegou o Gold não foi, Marcos? Ah, comprou o cartão da Gold agora, né? Caramba, cadê esses caras, velho? Olá! Eu sei, Sato. Eu tô tentando aqui fazer o grande hotel no edifício aqui pra eu poder abrir um baú dos hienas lá. Sabe como eu tava fazendo com o menino lá embaixo, no PS4, fazendo? Eles já são tudo nível 500, né? Eu já tô em 432 aqui, Paty, porque então, graças a... Não, então, lá eu já tô no 500, mas o que que acontece? Eu entrava no mundo deles, aí eles colocavam no hardcore, né? Só que aí, por eu ser nível baixo, eles recebiam coisas, assim, do meu nível, só que alto. Aí eles me deram as armas que eles tinham, tudo de nível 30, já tudo pago. Aí depois eu cheguei no nível 30 e passei a usar a roupa deles, que eles me deram. Ah, foi a mesma coisa aqui. Foi a mesma coisa aqui que o Saita, o Alone, o Paulo fez comigo, Sam. Me ajudaram um bocado aqui, velho.
Aqui, Gil. Cadê o meu fone? Cadê o cara? Olha lá o fone do Biel. Eita, olha o Giovanni aí. Ó. Marcos, Marcos. Tem que jogar aqui, hein, Marcos. Não, Gil. Eu não tenho lembrado dessa parte aí não, que assim que eu entrei no jogo, o site entrou comigo. Ela tirou minha fone. Você já tinha jogado o jogo pra experimentar, Cláudio? Você já tinha feito a primeira parte. Ah, foi. É um tutorial isso daqui. Eu tô indo. Ah, olha a Giovanna aí, galera. A bicha é brava. Aqui, ó, patroa. Aqui, ó, piano. Ei, depois eu vou botar lá no grupo pra você ver a minha pequenininha de 5 anos como tava. Eu fiz um videozinho pra ela que ela ficou doidinha. Ela tava brincando carnaval aqui, né? Foi pro barzinho. Aí tava de Mulher Maravilha, né? Aí eu criei um vídeo pra ela aqui, galera. Depois eu posto lá pra vocês verem. Posto pra você. É curioso agora ver a Mulher Maravilha. É, cara. Eu vou mandar pra você ver, pra você e a Alone. Eu não quero botar assim no diretamente, porque eu vou mandar pra cada um, tá? Porque você sabe que pra postar assim, de repente não pode cair na rede nem nada, né? Porque negócio agora de criança dá o bicho, né? Aí eu só tô mandando só pra galerinha legal aí. Postar onde você falou? Oi? Postar onde? Não, eu tô dizendo. Se desse, eu queria postar aqui, né, no YouTube pra turma ver, a galera ver, mas eu não posso, felizmente. Não, eu acho que o YouTube é. Como fala? Só assim. Se você colocasse ou privado e mandasse o link pra pessoas verem. Ah, entendi. Ou senão no. Uma outra pista também que você tem que mandar o link. Mas tu já tá aqui comigo, Alônia? Oi? É o site que tá aqui comigo? É o site. Aí, é o site aí na área aí, galera. Se vocês abandonaram, PS4, acho que eu saí do Xbox também. Foi, saiu. Não? Saiu, né? Depois você me manda o convite, Claudio Noé. Então eu mando de volta. Não, eu coloquei lá no PS4. Ah, o Marcos tá aí de volta aí. Sério? O Marcos aí, galera. Sai dos dois. Oxê. Ah, porque tu saiu lá no Play, aí sai automaticamente lá no Xbox, no caso, eu acho. É, sai dos dois, eu acho. O que é que o meu amigo Saita tá fazendo, galera? Pera aí, que eu tô... Saita sempre tá fazendo alguma coisa boa. Vamos ver o que Saita tá fazendo, pera aí. Deixa eu fazer uma viagem. O meu liberou as fortalezas já no modo pancada já. Assim que liberar, tu avisa aí que a gente vai pro teu mundo. Eu só queria mostrar no meu mundo aqui, onde é o nosso clã, aqui tá aqui também, né? O clã tá aqui, né, Paty? Tu tem que se inscrever, quando você passar... de nível, aí tu já recebe o corrente, já manda o convite pra você entrar no clã aqui. Uhum. A nossa viúva negra. Tu tá pensando em comprar o Destiny 1, Marcos? Por que, Marcos? Ainda tá muito caro esse jogo, cara. Não tá nem de graça isso aí. O 2 tá de graça. Onde é que tá o site, cara? Eu não sei nem o que eu tô fazendo aqui, galera. Mas... Epa, epa! Bota a cabeça aí, bota. Pátio, eu tô com uma sniper aqui que a galera me deu aqui, que tá massa, né? Da hora, né? Então. Eu acho uma arma chamada MK17, muito boa. É, eu acho que essa que eu tô usando que foi. Eu não sei quem me deu aí, se foi o site, se foi o Paulo. Ele é um rifle que se coloca uma mira, né? Até 18 vezes, é boa. 18, não, 12 vezes, desculpa. Tia, coloca aí pra eu ver.
desbloquear você. Cadê o cara que tá mandando um bocado de coisa pra mim aqui, hein? Aê. Tem um cara ainda aí, viu? Ele aqui, ó. Sério mesmo? Só uma nota. Cadê o cara que tava aqui? Velho? Caramba, não tava enxergando, era nada ali. As raids do primeiro não são nostálgicas. É, realmente. Eita, caramba, é. Realmente é, mas. Eu acho que ele tá muito caro. A maioria da galerinha disse que o Destiny 1 ainda tá um pouco caro. Mas se você quer pegar, Marcos, você pega. Porque o importante é a pessoa querer jogar, né? É, tem um detalhe aí, Cláudio, falar com o Marcos dele que é importante é... É se divertir, né? A diversão. É, exatamente. Realmente as raids são muito boas, eu não vou dizer que não são, são porque eu acho que as raids do Destiny 2 não se, nem chegam perto da... da... dessa raid que era do 1. A gente tinha emoção ali, era bronca ali no Destiny 1. É pra dizer a verdade, eu sou no Destiny 1. Por enquanto falta rede. Eu só fiz uma live. Uma raid com a galera completa, foi com a galera todinha aí. Foi com a Lone, com o Saito. Quando se juntou o clã, que foi muito divertido, foi uma das melhores lives que eu fiz. Olha, tá vendo aí? Tá por R$250, cara. Não tem lógica isso não. Quanto o Destiny 2 tá de graça. Você tá entendendo? Pra você ver como eles estão quer dizer, isso é uma forma até de valorizar o próprio Destiny, né? O Destiny 2, né? Eu creio isso, porque como é que vocês não liberam o Destiny 2 enquanto o Destiny 1 tá nesse valor? Porque vocês não liberam, não tem lógica não. É verdade, viu? Não tem lógica, é por isso que eu tô dizendo, não tem lógica. É um valor muito alto pra um jogo que já tá ultrapassado. É um jogo que já tá ultrapassado, né? Vai chegar. E uma. Tem o seguinte, eles não estão atualizando nada no jogo não, viu? Não, Destiny não tá parado. Quer dizer que você não tá mais. Você não vai ter o que tinha não, viu? Ei, o Destiny 1 tá parado. Já não atualiza mais nada ali. É, aí você vai dar 250 num jogo que não tem atualização mais nenhuma, que eles não estão dando mais suporte. Acho que não tem nem muita gente jogando. É. Pelo menos eu digo assim, aqui no Play 4. No Play 4 tem jogando. Pode ser também, Marcos. Você tem essa parte, você tem razão. Se eles de repente baixar o valor do Destiny 1, o pessoal larga o Destiny 2 e vai pro Destiny 1, cara. Apesar que não tem atualização mais nenhuma, né? Pra ele, né? Que ele já não atualiza por causa disso, né? Que ele sabe que a galera, se eles soltarem. A galera vale e pega o Destiny 1. Bom, galera, eu quero pedir desculpa a vocês aí. Não sei se o áudio do jogo tá saindo muito bem aí pra vocês. Mas eu não sei bem o que é não. Quando a gente entra no bate-papo, o áudio do jogo fica um pouco baixo, entendeu? Eu já tentei até corrigir aqui, mas... não consigo, aí tá no máximo aqui o volume do headset. Mas a saída tá muito boa, né? Opa, o site se abaixou aqui, alguma coisa vem por aí, galera. Pra vocês verem, eu tô falando aqui, mas eu não tô escutando o áudio do jogo. Vejo alguns disparos muito baixo. Você sai mais o áudio da nossa voz aqui, né? Ficou muito bugado isso aqui, rapaz.
Infelizmente. Saita, tu estás abaixado aí por quê, Saita? Ah, tá embaralhando o sinal aqui, galera. Olha os caras chegando ali. Curtiu os jogos, Vladimir? Oi, curti. É muito bom esse jogo. Pati é muito bom. Eu gostei também. Excelente o jogo, hein? Esse jogo aqui, galera, é bom demais. Eu fiquei procurando. Eita, tá tendo interferência aí. Oi? Aqui. Cadê missão? Concluída. Eu gostei demais do jogo. Foi um substituto muito bom, né? Oi, será que é meu microfone aqui? Eu tô pelo celular, meu tá de boa. Ah. Vocês estão escutando aí, me escutando bem? Escutando um ruidinho aí. É, isso aí você tem razão, Marco. É, bom que eles resolveram o Division 2, né? Que antes estava muito bugado, né? Mas o jogo aqui em si tá muito bom, cara. Eu gostei muito. Um bom substituto pro Destiny por enquanto. Enquanto o Destiny toma um. Vê se a turma ajeita o Destiny, né? Bota alguma novidade boa no Destiny. Como o Pat, tem muita gente jogando Destiny, Pat? Não, né? Não. Tá vendo aí? No, pelo menos assim, eu tenho mais de 200 amigos. Aí. Assim, é muita gente BF, muita gente Destiny. Aham. Que era o meu foco, né? É. E o Destiny, quando eu entro lá, só tem uma pessoa jogando, duas no máximo. Tá vendo aí, galera? Quer dizer, eu, você sabe que eu sou assíduo do Destiny, né? E parei, cara, porque eu me perdi. Veja bem, aqui no The Division é tudo bem explicado, né? É tudo muito bem explicado. É tudo muito bem. Alone? Alone, tá me ouvindo? Alone? Tô te ouvindo. Alone, tá me ouvindo? Oi. Tá escutando alguma interferência? Tá dando interferência no teu fone aí? Não, meu fone tá normal. De vez em quando dá cada. Eu não sei se é o meu. Tá de boa, Cláudio. Tá de boa. Mas o som acho que não tá sendo legal aqui não. Esse é algum ruído interno que a gente tá captando aí. Ah, o Marcos tá online aí. O Marcos ficou online. Foi, deu um chiado, foi, mano? Foi. Eu não sei se é o meu fone. Mas ele tá normal aqui, galera. Deixa eu desconectar ele aqui, peraí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se é meu fone aqui. Estão me ouvindo, galera? Tá me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo, galera? Oi, estão me ouvindo? Estou te ouvindo, de boa, Cláudio. Eu estou te ouvindo também, Cláudio. De pronto, boa. Pronto, agora parou mais. Porque eu descobri qual foi a bronca do último problema que eu tive, foi porque nosso amigo Paulo tá sem fone, né? O fone dele tá quebrado, ele tá usando o celular no Viva Voz. Só que o celular do Viva Voz, ele é bem sensível, né? Aí ele tá ouvindo a minha voz, a minha voz tá dando retorno, galera. Aí eu tô usando, quando ele entra, aí eu desligo o fone aqui. E já fico com o fone dele, só o fone dele já serve. Aí tá os caras virando fogo de artifício ali, ó. Ó o site na área. Ó o cachorro, salve, salve cachorro louco, cara. Quanto tempo, meu amigo.
Cachorro louco na área aí, galera. Tem hora que eu erro essa visão toda dentro desse. Opa! Uma granada aí, incendiária. Galera, eu tô acompanhando aqui o meu amigo Saita. E aí, cachorro, aí o Dead Vision 2 aqui, cara. Então, comecei a gostar desse jogo. Dei uma paradinha no Destiny, tô só aqui no Dead Vision aqui. Cara, ele não consegue fixar a mira, não, é? Tá muito distante. É, o bicho pegou o dash lá, tava meio lento, tô parado. É, deu uma paradinha agora, tô no Dead Vision, tô gostando muito desse jogo aí. Opa, que danada é isso aqui, meu velho? Pega lá, tá. E o negócio do dash ainda vai ficar pior, porque eles estão nerfando armas lá. Não, foi. Um monte de coisa. Viu, tu não viste não a minha arma exótica lá, não, Paty? Então, vi. Eita caramba, cai aqui, Saita. Tá. A gente tem que usar é um badoc agora. É triste, né? Um jogo tão lindo daquele. Exatamente. Saita, tu tá aonde? Saita, tá, vou morrer aqui. Eu me desviei de Saita, galera. Não sei o que aconteceu. É o desafio de Osiris mesmo. É o que falta mesmo, cachorro, pra salvar esse jogo aí. Eu acho que. Assim, em parte, né? Porque. Deixa eu desistir aqui e logar com o Saita, pera aí. O papai também tá ali no 23. Você sabe que eu curto muito o Dash, né, galera? Gosto muito, muito do Dash, né? Foi através desse jogo que eu conheci todos vocês. Eu gosto muito desse jogo, por causa disso. Eu tenho uma afeição com o Destiny, assim, de soltar o Destiny, de me separar do Destiny, porque através dele fico conhecendo a Lone, o Saita, toda essa galera do Pokémon do Dragons. Aí esse jogo me deixa mais, assim, tem um apego sentimental no jogo, né? Só por isso mesmo, galera. Mas que ele, infelizmente, tá deixando a desejar, tá, né? Eita, jogando aí, galera. A Giovana tá brava, que chegou a hora da janta dela, né? Então. Rapaz, eu falei que Biel faz minha missão lá e eu desci aqui. Pra dar comida pra ela. Aí eu já subo pra jogar. Aham, uhum, beleza. Mas vê só, galera. O Destiny, no caso, eles vão ter que fazer uma reformulação, cara. Eles vão ter que beber um pouco da água do Destiny 1. Ver o que está acontecendo, melhorar as raids do jogo. Eu acho isso, melhorar as raids do jogo, certo? Achar uma solução. Fizeram uma maior nerfada nas armas que eu nunca vi na minha vida. Não vejo se isso vai melhorar o jogo, em que vai melhorar. Não entendo. Mas tudo bem, né? Fazer o quê, né? É complicado, viu, Claudio? A atratividade do Destiny tinha antes. No começo do Destiny 2 já é uma atração magnética que tem o jogador é muito maior. Mas acho que a Bunch não tá tratando o jogador devidamente, né? Mas não tá mesmo. Passa o tá certo que o jogo foi todo de graça agora, mas quem jogou o jogo e comprou o jogo antes, gastou um dinheiro e não teve retorno nenhum. Exatamente. E aí a gente comprou mais 3 DLC, não teve retorno nenhum. E aí segue o tal do passe de temporada. Aí você perde mais tempo, mais dinheiro gastando com o passe de temporada. Aí para chegar e nerfarem as armas que já estavam equilibradas. E os jogadores já estavam acostumados com o nível delas. Exatamente, tá vendo aí, galera? A Lone falou tudo aí, entendeu? Eu acho assim que a galera em si vai abandonar o jogo. O jogo vai ser abandonado aos poucos. Pessoal que gostava do Osiris, claro que vão curtir aí o retorno do Osiris. Mas vai ser um que jogava muito aí, o cachorro. Nosso amigo cachorro aí, quem entende de Destiny é ele, viu?
Ah, ele tá postando os vídeos do canal dele, o cachorro aí. Galera, o cachorro tem canal aí no YouTube também. Cachorro, peço desculpa aí por não estar freneticamente aí olhando esse negócio que começou. Até para jogar aqui, pergunta a galera aqui, tá difícil para mim, né? Não, Alônia? Quase não consigo fazer live, cara. Eu fiz uma live para não deixar o canal parado. Aí eu gostaria muito de estar sempre participando aí da live com vocês aí, mas tá difícil, cara. Né, o nosso amigo Shurek também, ele até parou que, não sei se deu problema, ele teve que vender o videogame, eu não sei, o videogame deu problema, ele não tá fazendo por enquanto, né? E quando dá, cara, eu consigo entrar lá para ver vocês aí, né? E deixar meu like lá. Quando possível eu consigo fazer isso. Mas o quem mais entende aí também de Destiny é o cachorro aí. O cachorro louco é um cara que ele joga valendo mesmo Destiny, entende das armas. Cada vez eu fico sempre olhando lá, ele mostra as armas, o que é que tá, o que é que tem de diferente, o que não tem. Eu sempre acompanho pelo cachorro, né? E o Ace Wolf também, ele fala muito, é igual o cachorro, né? Que sempre tá no Destiny. Dá a sua opinião aí, cachorro. O que é que você tá achando aí do Destiny aí pra galera aí? Né? Sei que muita gente não vê essa live, mas quem for ver aí, rapidinho, pelo menos tem uma noção do que tá acontecendo com o Destiny, né? E você tá bem ligado, né? Bom, galera, deixa eu dar uma olhada aqui. Pera aí, eu tô numa missão e tô vendo um negócio de arma aqui que eu tô só tô pra pegar as armas aqui. Beleza. Aqui, pra onde nosso amigo Saita foi, vou ter que ir atrás dele logo. Não vou me perder aqui, galera. Não sei se o cachorro ainda tá aí, cachorro, mas se puder deixar sua opinião aí, deixa aí pra galera aí. Deixa eu subir aqui. Ih, cara, não sei nem pra onde o Saita foi, galera. Tô perdidinho aqui. Olha, vacilou aqui, você se perde. Ah, vocês estão contando com isso, né, cachorro? Que o Osiris ressuscite, né? Dê uma, pelo menos uma força, né? Cara, eu vou fazer uma viagem rápida pra onde Saita tá aqui. Onde é que Saita tá, cara? Ué, como é que. Eu não tô te vendo aqui não, Saita. Onde é que você tá, Saita? Não consigo fazer viagem rápida pra você. Eu não sei nem pra onde é que ele foi, galera. Peraí, será que ele subiu de novo? Vamos ver se ele subiu aqui, peraí. É tão rápido o site aqui que eu não sei pra onde eu vou. Sim, voltando ao assunto aí, tá vendo aí, galera? Nosso amigo cachorro aí tá contando aí, Paty, que se ele volta aí, o Alone. E o Osiris consiga trazer ele de volta, né? Anime mais a galera, como ele tá dizendo. Cara, onde é que o nosso amigo foi? Pensa num cara rápido, é o Saita, viu? Eu ainda não consigo localizar. Ah, não aparece pra mim aqui não. É pra fazer viagem rápida pra ele, que ele tá muito perto. Galera, olha, não leva mal não, mas é porque eu tô tentando ainda tô aprendendo algumas coisas nesse jogo aqui, porque tá. Quando eu me perco da galera, é bronca, viu? Pra achar a saída daqui é que é bronca. Eu não tô tentando chegar em saída, mas tá difícil isso aí. Eita, o Saita tá com problema de entrar no grupo. Pera aí, galera, deixa eu convidar ele aqui. Paty, tá me ouvindo? Caramba, deu problema aqui no meu grupo, galera. Deixa eu ir pra lá, pra Alônia. Alônia?
Perdi o contato com eles aqui, galera. Pera aí. Deu problema. Volta. Oi. Eita, rapaz, foi mal. Uma parte lá, deu algum problema no servidor do grupo aí. Oi, foi. Tá me ouvindo? Não? Tô te ouvindo. Ah, eu falo, a de volta. Vou chamar ela. Rapaz, não é fogo, cara. Eu só falando ali de graça. Sem entender que vocês estavam largados. Eu tô tentando chegar aí, Saita, mas tá difícil. Mandei o convite pra ela. Pati entrou aí, galera. Ei, Pati, voltou. Não, tá com problema. Ela tá com problema no grupo. Entrou, deixa eu ver. Pati? Oi. Aí, deu problema, bugou, foi tudo aqui. Pati. Deu um erro aqui, não sei por que não. Deu um erro no meu também. Saita, eu tô tentando fazer viagem rápida pra você, mas eu não tô te vendo aqui não, cara. Ô, Saita, acabei de achar D50, cara, na caixa dos hienas, hein? Cara, eu não tô te vendo aqui. Vou conseguir fazer uma exótica. Olha, eu tô vendo o mapa todinho e não tô localizando o Saita, galera. Agora você tá aparecendo pra mim aqui perto, ó. Só que eu não consigo sair de onde eu tava aqui, ó. Pera aí que eu vou dar um jeito nisso agora. Pera aí, Saita. Deixa eu ver uma coisa aqui. Pera aí. Aqui. Pronto. Vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo sair daqui. Marquei um local aqui. Me manda passar pelo local que eu não vou conseguir passar. Eu também tô te vendo. Só que tem um problema. Eu não consigo achar a saída daqui não, Saita. Pera aí, deixa eu ver se eu acho a saída disso aqui, que tô nesse buraco aqui e não tô vendo saída de lugar nenhum aqui, cara. Aí, valeu a pena. Caramba. Consegui a arma. Não tô vendo saída desse lugar aqui de jeito nenhum, cara. Você tá dentro, tu tá por baixo da terra, né? Tá no buraco aqui, a saída? Fosse pela essa parte do buraco aqui, foi? Eu parei pra conversar e dar uma. Aí complica, eu não consigo ver mais nada. Se desviou aqui do jogo, cara, já era. Oi, tá me ouvindo, galera? Ih, rapaz, o bate-papo tá bugando, galera. E aí, Cláudio, tô ouvindo sim. Tá, né? Acabei de pegar uma pistola D50 aqui, se você achar. Pati, você tá me ouvindo, guarda, Pati? Não desmancha. Pati, tá me ouvindo? Pati? Pati, tá me ouvindo? Acho que Pati caiu do grupo. Foi, ela tá aqui, mas caiu. Tá mostrando que ela tá aqui, mas caiu aqui. A Saita tá lá embaixo, peraí. Tá aí embaixo, né, Saita? Peraí que eu tô descendo, peraí. Peraí. Fica aí que eu tô descendo. Beleza. A Saita tá ouvindo. Cadê o Saita? Ué, o Saita não tava aqui? Eu não digo que esse jogo. Eu tô ficando doido aqui, cara. Deixa eu chamar a Pati de novo aí, galera. Pera aí. Ah, Marcos, na minha opinião, eles devem. Quem tá atirando em mim aqui? Ah, tá lá em cima. Pera aí, tô indo. Marcos, na minha opinião, eles deveriam deixar o mesmo sistema de jogo do Destiny 1. Claro, os gráficos do Destiny 2 são bem melhores, né? Mas mexe muito nas armas, realmente. Cadê o Saita? Olha aqui, vai lá, Saita. E aí, Saita, como é que a gente sai daqui? Quero saber como é que tu viesse até aqui. Eu procurei saída por todo canto aqui e não achei. É como a gangue estendida, eu fico perdidinho, cara. Eita, a Pati tá tendo um problema, cara. Deixa eu tentar chamar ela aí, pera aí. Quando eu parar a saída, tu tem que parar a saída, senão eu não acho a saída nem o caminho disso aqui, não. Essa arma de saída aqui é o bicho, viu, galera?
ver aqui. Pistola. Paty, se tu estiver ouvindo, assistindo a live aí, deu bugada de novo aí na tua. Pera aí, Saita, deixa eu tentar chamar a Saita aqui, botar ela no grupo aqui. Pera aí, Saita. Deixa eu chamar ela de volta aqui no grupo. Deixa eu tirar ela. Pera aí. Não é, o problema não é esse. O Alone. Oi. Tira a Paty e chama ela de volta, que eu acho que não tá funcionando não. Tá vermelho lá, pra mim. Deixa eu chamar ela de volta. Agora o som do jogo, galera, não tá saindo aí pra vocês não, né? Ô Marcos, tu já... Tu tá online aí, Marcos? Ah, Marcos tá no YouTube, né? Pronto, Saita. Mostra o caminho aí. Meu irmão, vira de costas, Saita já tá lá na frente. É ele, Paulo, velho. Se você não acompanha, galera, acho que eles são muito rápidos aqui, velho. É saindo do buraco morrendo, meu velho. É que nem um rato. Consegui chamar ela de volta? Ele tá. O bom é que o Saita sabe de tudo aqui. Ele tá no meu mundo e tá dando uma tremenda de uma ajuda aqui, galera. Pra mim. Que ele sabe as missões boas, as missões que tem que fazer. Já foi invadido isso aqui, Saita, já. Eu já invadi isso aqui já. Fiz essa viagem rápida, foi? Alone, quem tá fazendo a viagem rápida? É você ou o Saita? É o Saita. Eu tô terminando o grande hotel aqui. Aí, parte saiu do grupo. Vamos ver se ela volta de novo aí pra. Ixi, eu tô, às vezes tô meio ruim ainda aqui, viu? Essa arma dá um coice que pense, cara. Opa, vem uma tuia lá atrás, cara. De volta aí. Oi, princesinha. Dá brava, eu falei que eu tava ouvindo vocês de boa. É, mas a gente não consegue escutar você, Paty. Tá dando essa bugada também agora. Pode ver, galera. O áudio do jogo não tá saindo. Infelizmente, a culpa não é nossa aqui. É que quando você bota o bate-papo, o áudio do jogo simplesmente some. É estranho quando eu não acontecer isso. É. Você escuta muito baixo o áudio do jogo. É incrível um negócio desse. Pode ver, o áudio da gente sai perfeito. Eita, ela aí, galerinha. Tava tão linda. Tá brava, ela tá brava. Ela tava tão linda, Paty, de como é? Tava de sininho. Sininho, sininho, eu ia dizer agora, sininho. É tão linda, rapaz, galera. É a coisa mais linda do mundo, galera. Se não fosse esse problema na parte, galera, já eu botava o um videozinho da minha pequenininha pra galera ver, né? Mas agora com problema de pra criança, que não sei o que, aí acabou, galera. Não dá mais, não. Pô, cara, na hora que eu atirei, ele já baixou. Thank you.
Aí como agora tá só conteúdo adulto no meu canal, não posso mais postar, galera. Infelizmente. Aí como é algo de Mulher Maravilha, aquele negócio que eu fiz pra ela. Vocês vão gostar, galera. Foi um negócio bem simples, mas ela amou, gostou pra caramba. Aproveitam, se inscrevam no canal do Claudio e no canal da Paty aí, galera. Exatamente. Canal da nossa Paty, a Viúva Negra, galera. Tem um cara na direita aqui, cuidado aí. Eita, cara, tô perto de um baú explosivo, meu irmão. Os caras jogam granada aqui, já era. Olha lá, leva ela lá. Vou pegar os caras por aqui. Tá, caramba, quase que eu morro. Eita, aí já foi, né? Eita, o negócio se arrepiou. Nossa, já eram os dois aqui. Cara, essa 12 é muito boa, viu? Essa 12 aqui não tem pareia não, galera. É muito boa ela, viu? Eu dou uma ruxada boa, galera. Não tem essa não. Eu ruxo mesmo. É os caras aparecendo e ruxando em cima dele. Cima dele no tanque, assim, pra cima do tanque. E aí, Alonso, conseguiste terminar aí já? Tô no finalzinho aqui. Tem que eliminar os caras da entrada de novo aqui. Pra poder. Peraí, que tô com a campanha. E aí, Paty? Já tá adiantando já? Eu tô. Na verdade era o Biel aqui, né? Eu iniciei, o Biel terminou. Agora eu vou ver o que ele tá fazendo pra ver se eu consigo entrar aí com vocês. Beleza. Não, faz o seguinte. Gente aí, que a gente vai ajudar você aí no teu mundo aí. Tá bugando o áudio, Claudio Honor. Tá bugando, né? Não sei se você me ouve, mas tem hora que essa voz some, tem horas que volta. Poxa, Meu, eu tô pelo celular. Eu tô escutando, alguma coisa. Eu tô escutando você muito bem. Eu acho que é porque deve ser a área que você tá. Você não tá se movimentando, tá parada aí. Não, eu tô no meu quarto jogando. Ah, então eu acho que é o aplicativo que o Paulo também tá tendo dificuldade também às vezes com esse aplicativo. Então, eu tô pelo aplicativo, porque como eu tô com o controle do Play 4, aí com ele eu não consigo usar fone. Não, eu acho que é porque o sistema é diferente. Não consegue. Aí não tem como. Cadê? O que é pra fazer aqui, Saita? Ah, o cara ainda tá lá em cima, Saita. Ó, não sei se você tá falando comigo ou não, mas sumiu de novo o áudio. Tá me ouvindo agora? Oi. Tá me ouvindo? Paty, tá me ouvindo? Paty, eu acho que o aplicativo dela que tá dando problema. Paty, tá me ouvindo? É o aplicativo dela, galera. Tá russo. Paty? Tá cortando. Paty? Oi. Oi, pronto. Agora voltou.
Então, eu deve ter um aplicativo, então. É o aplicativo, Pato. Nem se preocupe que é o aplicativo. Eu não sei se você me ouviu falando que como eu tô com o controle do PS4... Não, eu escutei. Então, eu não tenho como usar o fone. Eu escutei, Pato. Essa porque parte eu escutei. O sistema do PS4 para Xbox é diferente. É, não era pra ser, né? Não é, que é um plug, né? Conectado P2 mesmo, também, né? Uhum, é. Ele era pra. Não sei qual é a frescura, mas eu acho que. Era, né? Sabe qual é o problema? Não, eu acho que o adaptador que não consegue, né? O adaptador que você tem consegue dar. É, modificar o. Não, tem nada a ver. Tem não, né? Não tem nada a ver. Eu tô ligado no fio direto. É que não. Então não é compatível não mesmo. Não aceita mesmo, é, não é. Essa arma de site aí que é o bicho, viu? Olha a arma de site aí, cara. Olha como o site vai. Site tá parecendo um canadense, galera. E eu acho que o áudio caiu de novo. Quer ver? Cadê? Eu acho que ninguém tá me escutando. Alguém tá me ouvindo aí? Eu tô aí? Te ouvindo, eu tô. Agora, porque de repente dá uma. Como se ninguém estivesse me escutando. Olha o site aí, galera. Olha o site aí, só limpando a área. Médico o quê? Saita já matou tudo. Saita tá matando todo mundo. Eita, a internet. O Marco tá dizendo aqui que a internet dele tá uma maravilha. Meu irmão, olha, é um sofrimento a gente falar internet, né, Paty? Nesse país, pelo amor de Deus. Eu sofri muito, galera. Graças a Deus eu encontrei uma local aqui. A TIM estava oferecendo aqui uma 150, não sei o que de eu, a minha aqui é 100, galera. Mas eu estou muito satisfeito com o atendimento da galera. Porque o importante, eu acho que ele está usando 4G. Aí é que é bronca, meu filho. Aí que não vai mesmo. 4G é bronca. Quando eu uso 4G aqui é um sofrimento, cara. Não dá pra ver vídeo de ninguém, não dá pra ver nada. Vamos ver quando passar pro 5G, né? Se o negócio vai melhorar, né? Caramba, tá tirando a gente aqui, fica lá em cima, velho. Olha o cara na direita aí. De novo nas costas da gente, então onde é que tá vendo esses caras, hein? Já morreu, já era. Ah, o 4G pro meu vídeo, né? Sim. Ah, entendi agora, cara. Mas ainda assim fica ruim pra jogar, eu acho. Não é. Porque puxa muito download e upload, que um precisa do outro, não adianta. É. O meu aqui, veja bem, galera. Se eu pegasse a TIM, que era 150, mas eu só tinha 30 de upload, eles só me davam 30 de upload. E essa galera aqui, entrou a M-Link aqui na minha área, entrou em acordo comigo e me deixou, liberou 100 para mim. 100 mega, né? Mas o upload é aberto pra mim. Chega até 120. Entendeu, Paty? É o que eu preciso pra fazer as lives, né? É o que eu preciso, é isso, né? Porque o download, ele é necessário, claro. Mas pra você mais assistir e tal, né? Mas o upload pra transmissão é importantíssimo pra mim aqui. Cara, o aviãozinho não matou esse cara, não. Ah, também ele barra amarela não vai matar nunca.
dela? Aquelas músicas lá, sabe? É o armazinho pra você, tá? Ah, é. A dele é de 35. Ele tá usando só pra ver o meu vídeo aqui, Paty. Entendeu? Ele tá acompanhando através do 4G, tá. Mas tá usando a internet pra jogar, no caso. Ele é 35, mas mesmo assim o upload dele é de 3. Era o mesmo que eu tinha quando eu tinha a de 50. Da, aliás, 50 da outra não, a 15 da outra. Lembra, Paty? Eu não era 15 a minha? Sim, sim. Aí eu só é engraçado, tinha 3. Você queria tanto uma internet pra fazer live do Destiny, né? Isso. Agora você tá com uma puta de uma internet e o Destiny foi abandonado. Pior que foi isso mesmo, pode. Você tem toda a razão. Pior que você tem toda a razão, minha amiga. Mas vai voltar, você vai ver. E é um jogo que eu gosto muito do jogo, cara. A história agora. Ah, eu acho eu tô lindo. Tão confuso dentro do jogo. Quando eu entro dentro do jogo, eu fico confuso, perdido. Não sei pra onde eu vou, o que é que eu tenho que fazer. O Destiny não explica mais nada, mais nada. Aí me diz que eu fiz uma missão do San 14, que salvei o cara. Salvei o cara como? Que eu nem fiz a missão. Tá entendendo? Como que eu salvei o cara? Eu peguei a DLC agora, que eu peguei justamente pra jogar com a galera, né? Pra ver, né? Mas eu comprei, mas já me arrependi, porque... Não tenho mais... não tem mais aquele ritmo, quase ninguém tá jogando. Olha a Paty aqui, galera, já tá com a gente. Aí eu tô pobre. Olha ela aí, galera, a Paty aí, ó. Tô pobre. A Paty aí, Paty, eu te apresento ainda. Tu já conhece o site, né? Mas o site é como é o nome? Lá da Austrália, tu não conhece não, né? Personagem dele eu, tá parecendo australiano, falar, aqui. Mas assim... Olha aí, ó, o australiano aí, olha aí, ó. Parece um australiano ele, ó. Aliás, uma australiana, né? Aí, ó. Uhum. Aí, tá com uma bomba aí. Peraí. Paty tá de cabelo preto já aí, ó, amarradão aí, já usou o chapéu, já botou um óculos bem daqueles mesmo. Uhum. Olha, estiloso. Bom, Paty, eu deixei o cara mais parecido comigo possível, esse grandão aqui que eu tô com ele aqui. A cara é meio amarradona. Não tem essa cara amarradona toda não, viu, galera? Mas esse óculos escuro aí é que tá dando essa pinta de cara amarradona. Aí eu também coloquei a óculos, cabelinho. Tá bem a minha cara agora. Marcos, com certeza, cara. A raiva que eu passava era muito grande, velho. A internet quadriculada. Paty, quando a gente terminar aqui, a gente vai pro teu mundo. Ou então tu fica aqui pra pegar arma boa, né? Que nível não, tu tá, Paty? Eu acabei de subir de nível aqui. É, então pronto. Nível 2, então, eu acho, Claudio. Então vamos lá. Vamos lá, que aí tu vai pegar a arma aqui. Não desce não, aí. Aí tá certo. Aqui, fazendo as investidas aqui. Com a gente aqui, tu vai longe. Cara, mas Marcos, olha. Marcos, eu vou lhe dizer uma coisa. Marcos é raiz mesmo, cara. Porque Marcos lembra da raiva que eu passava nas lives. Lá era muito bom, viu, galera? A gente ria demais. Olha, apesar que foi uma época muito boa, viu, Paty? Mesmo com a internet ruim, né, Paty? Mas foi muito divertido, viu? Uhum. Às vezes eu sempre dou uma olhadinha nos arquivos de vídeo, né? Eu vou lá, eu mesmo fico assistindo, morro de rir. Eu também, eu entrei no Destiny hoje, vou matar a saudade, porque, né? Uhum. Dá saudade. Dá. Fiz um assalto só e já saí. Aí eu saí porque não. Jogar sozinho é horrível. É. Tu tá no Destiny, tu tá no Xbox ainda com ele ou já saiu, já tirou do Xbox? Não, tá aqui ainda. Pronto, que eu vou entrar pra ver o negócio Gabriel sozinho, joga, né? O Gabriel gosta. Eu não vou parar de jogar não, entendeu? Porque eu tô empolgado aqui no, então... nesse bicho aqui, mas eu não vou parar de jogar não, entendeu? Mas não vou parar de jogar ele não. Agora eu preciso jogar com alguém que eu tô perdido, Paty. Eu tenho que entrar... Com alguém que tá... O Gabriel joga de boa, o Claudio Noé. Pronto, hein? Eu quero saber o que é que tem que fazer no Destiny. O Gabriel joga.
Que eu comprei a droga da DLC e não sei nada, eu tô perdido. Marcos é raiz mesmo, viu, galera? Aí, Marcos aí é raiz. Marcos comigo é das antigas mesmo, galera. Lembra da minha internet como era quadriculada? Parecia que eu tava jogando Minecraft. Eu sempre dizia, né, pai? Ah, pô, o pessoal tá jogando Minecraft. Não assiste a minha live, por quê? Tá achando ruim minha live, por quê? Quadriculada. Tu joga Minecraft, cara? Que é um gráfico todo quadrado? É só de cubo? A minha ainda tá um pouquinho melhor. Ah, mas agora tá outro nível, né? Agora tá outro nível, né? Graças a Deus aqui tá outro nível. A bronca é se eu me mudar de bairro. Se essa daqui não me acompanhar, vou ter que passar o pratinho pra outra, né? É bronca. A parte aqui em Pernambuco. Ah, sim, tá bom. Peraí, eu vou botar teu líder. Peraí. É, aí vai ser bronca, viu? Pronto, Saita, tu é o líder. Pronto. Agora é o líder, agora a gente vai ter mais coisas. Ele. Vamos lá, aqui, vamos com ele. E aí, Saita, vai pra onde? Bora lá. Oi, tu já é líder, Saita? Pati? Oi. Oi, vem, Pati, pra cá. Eu tava mudando minhas armas. Ah, sim. Eu já tô pegando arma de nível 5. Aê. A gente tem que seguir o site aqui, agora ele é o líder. E vai vir coisa melhor ainda, que o nível dele é mais alto ainda do que o meu. E os inimigos também vão ficar mais fortes, Pati, pra gente enfrentar. Graças a eles, a ele e a Paulo, eu fui muito rápido, Pati. Olha, Giovanna, ela já tá com... Não, meu gato agora. Meu, que gato. Eu odeio essa gata, sério. Por quê? Meu, olha como que ela grita, Claudio. Ah, rapaz, ela é forte. É, eu falo que ela tá chamando o Raul. Alguém ia considerar que tivesse faltado um casal. O miado dela é bem forte. Sai, tá onde tu tá, sai. Cadê o sai? Ah, tá aí. Olha aí. Diz aí qual é a próxima missão, Saita. Bom, galerinha, aproveita aqui, ó. A nossa amiga aqui é a Pati. Vocês lembram dela aqui, né? Oi. Vamos lá, Saita. Saita não, com o Saita eu não consigo ter tempo pra mostrar nada agora, não, galera. Daqui a pouco eu mostro. Vamos ver a missão que o Saita tá mostrando aqui agora, Pati. Fala pra ele. Atuar. Ele entende o nosso idioma? Será? Oi? Ele entende o português? Não, o site é daqui mesmo. Tá. O site é daqui mesmo. Se ele colocou uma missão, fala pra ele dar viagem rápida. E a gente dá join no nome dele lá. Pra ele ficar parado lá, que a gente dá join, que é mais fácil. É, e aí, Saita, é perto a missão ou a gente que faz viagem rápida? Ah, pegar alguma coisa aí no meio da rua, né? É o que ele sempre faz, né? Ele sempre faz isso, que a gente vai pra locais secretos, que a gente pega alguma coisa. Ah, tá. Ele fez viagem rápida, vamos lá. Ele fez viagem rápida, vamos ver pra onde é que ele foi. Ah, ele tá na missão principal aqui, é. Tá vendo ele, Pati, já? Cadê? Pera. Pronto, ele tá aqui, vou fazer a viagem rápida lá. Fazer a viagem rápida nele. Aí, galera, vamos nessa. Deixa eu ver aqui. Faça aí, ó, deixa o seu like aí. Tá, galera? Deixa o like, aperta o sininho aí. Se inscreve no canal da Pati, do cachorro. Não esquece aí, faça feito o gato aí, a gata da Pati que tá arminhando, olha o gatinho aí, faça aí, toque no sininho. Toque no sininho.
Eu tô com um gato aqui em casa que tá uma onda, Spata. Não é meu, né? É gato na rua, né? Que é como a gente diz, né? Mas eu sempre dou uma. Ele sempre vem comer aqui em casa. Aí já compro comida, deixo pra ele. A gente chama ele de Zogado, que ele é bem bonito. Oh, depois eu mando a foto pra ele. Dele pra você, né? É uma onda ele. Oxe, a Alone saiu do grupo. Eu acho que ele tá atendendo o pessoal lá na casa dele, galera. Daqui a pouco ele volta. Vamos lá. Poxa. Pera aí, galera, que eu caí aqui. Deixa eu ver se eu voltar aí. Não entendi, foi nada aqui agora. Vocês estão me ouvindo? Uhum. Tem hora que esse jogo dá um... Olha. É, os meninos falaram que quando você fica muito tempo no servidor, ele cai mesmo. E aí, Saita, abre o local aí. Já abriu, Saita, já abriu. Tá vendo que o áudio do jogo fica muito baixo, galera, quando tá com um bate-papo. Não consigo. É aqui, Paty. Eu tô procurando colecionável, alguma coisa. Ah, sim. Aonde eu vou, eu olho. Tá dando dano valendo aí tuas armas, Paty, nesses caras? Tá de boa. Ele tá aparecendo, ela tá aparecendo Zogado me chamando. Ó, já subi de nível, de novo. Aí, Paty, aí, pronto, é a mesma coisa que aconteceu comigo quando eu tava aqui com o pessoal, aí é bom. É, então, eu fiz isso lá no Play 4. Aí eu vou te dar umas armas aqui, Paty, pra tu vender, trocar e é melhor, né? Pode não, moço. Pode não. É nível baixo, mas eu pego. Não, você pega que você chega lá e vai trocar as armas e pega e modifica não, a arma. Não, tô falando o cara aqui, ó. O cara roxo. Ah. Mesmo sendo nível baixo, eu pego. Não, eu encaro. Tô encarável também, Paty. Eu fiz missão aqui antes de me chegarem. Eu fazia missão que não era muito bom pra mim, não. Olha o grandão ali, cara. Cara, com essa sniper ele não tem chance não, viu? Já abriu a especialidade sua, o Claudionor? Ele já abriu a especialidade, agora eu tô procurando saber como é que mexe com aquilo, Paty, que eu ainda não sei. Eu peguei uma de... que tem a lança-granada. Né, porque é o estilo de jogo que eu gosto. É isso aí, é isso que eu quero entender, a gente pega ela lá, né? Os meninos falam que quem joga de sniper é muito bom e tal. Mas aí eu não jogo, não sei jogar de sniper assim direito. Então Entendi. Eu vou naquilo que eu gosto. E tá certo mesmo. É como o site ali, ó. Olha outro grandão ali, ó. Toma aí, grandão. Segura aí a sniper aí no meio do Kengo. Quero ver se tu é forte mesmo. Paty, essa sniper que eu tô com ela aqui, pense, viu? É boa. É, poxa, um tiro chau. Nos coitadinhos é, vermelhinhos. Tem que gostar de usar. É muito bom, viu? O cara querendo pegar a seta pelas costas dele, não tira aí o seta. O cara já era o cara. Eita, sai ficou na minha frente aí, eu ia derrubar o cara, mas. Eita, vou acertar. Eu ia quase que acertar tu, Paty. É, não, é que eu tô mirando ali porque eu coloquei uma torreta aqui, ó. Ah, eu tô vendo também. Tem gente aqui, ó. Lá tá em cima, tá aí em eu cima. Eu miro, já vai. Pô, o bicho tá indo pra parede, cara. Então, tá entrando na parede, tá bugando demais. Ali. Eu achei que eu tava vendo demais, mas é isso mesmo. É de sniper, peguei. Oh, morri. Que foi? Ah, morri não. Calma, eu tô aqui, Paty.
Ó, já subi de nível. Ai, de novo aí. Paty, tá vendo o loot aqui? Vem ver aqui. Esse. Deixa eu só ver uma coisa. Deixa eu mudar minha secundária, que é de nível 2. Já coloco uma de nível 5 também. Aí. Reserva. Marcos, tu tás. Oh, E aí? nível 7. Peraí, pra onde é que. Cara, se você perdeu o. Perdeu de vista o site. Ah, é por aqui. Site foi por onde aqui? Tô vendo. Aqui, Paty. É que eu procuro, Cláudia, no colecionável. Pode Ah, ir que eu sigo. tá, eu tô ligado. Eu sei que eu também, às vezes eu dou uma olhadinha, né? Mas ainda não tive Ah, chance assim de eu olho. parar. Caixa de munição, às vezes é caixa com alguma coisa. Caramba, que choque eu levei aqui agora, velho. Ah, desgraçado. Olha o blindado ali, ó. Que isso, cara? Quem tá tirando em mim aqui, velho? O cara lá escondido, Água miserável, velho. do chão. Toma aí na cabeça, desgraçado. Vai atirar em quem Ai, eu tiver. morri. Calma, Paty, segura aí, aguenta aí, tô chegando. Aí. Aí, valeu. Amigo ganha pulos, ganhei não sei o que, desbloqueei aqui, Paty. Te salvei e ganhei um negócio aqui. Só por. Deve ser troféu É, troféu, que foi isso ganhou. mesmo. Vai Esse aqui é na direita, diferente, sniper, né? sniper, sniper. Aqui é mais diferente. Aí, sai na tua direita, sai na tua direita. Cara, essa arma treme um pouco, velho. Ela é muito boa, mas a mira dela. É bronca pra eu estabilizar, viu? Pera aí que tá cheio, minha bolsa tá cheia, tem que me livrar de alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Tem que liberar espaço. Tem que guardar coisa pra vender também, né? Já caí de novo. Engraçado, comigo dificilmente acontece isso. Já caí de novo. Pronto. Voltei de novo. E aí? Pato, tá me ouvindo? Já te ouvi, né, Cláudio? Beleza. Pô, o som ficou bom agora. Olha os caras do helicóptero aí, ó, chegando aí, ó. Aí. Caramba, olha, já subi de novo o nível. Lá que com nós dois aqui foi subir A bem cada rápido. passo que eu dou, ele sabe o nível. Aí, Paty. Vamos ver, ai, ai, ai. Peraí, não atire em mim, não. Não, foi uma bomba que explodiu aqui. Opa, opa. Ah, Quem tá atirando eu tô aqui? excluindo os negócios aqui, ó. Paty, é melhor tu te abaixar, te abaixa. Peraí, Cláudia Noia. Dá daí, eu tô te dando cobertura. Ah, tô te dando cobertura aqui. Tem esse cara no telhado. Aí, valeu. Aqui, cadê? Saita já deu a limpa.
Minasan konnichiwa, yokoso. Live clã Komodo Dragons. You like, subscribe. Oi. Oi, Saita. Oi, Saita, fala. Tá me ouvindo? Oi. É sempre quando eu escuto esse chiadinho, eu já pego ele, pai, também. Ó, é isso que eu ia te falar, Claudina, do colecionável ali. É. Oi. Falando de você, o que, Saita? Ó, tem outra aqui embaixo, Cláudia Noir. Ah, não, Saita, eu tô querendo saber pra onde que lado a gente ia aqui na hora. Pra onde a gente vai aqui nessa missão. Cara, eu tenho que descobrir como é que Saita mantém esse helicóptero tão ativo, direto. Ai, que eu fiz, filho? Que foi, Paty? Não, é porque eu tô tão acostumada lá no Play 4 que o... No meu caso, o R1, eu uso aquele, esse negócio que fica soltando o... Aham. Ah, qual o nome? É um negocinho que você usa na... Eu sei, o helicóptero. O Snipe que tu usa, né? Que é... Não. É um negocinho que dá vida. Ah, tá sim, morrendo, o X, é o X, Não, eu uso no R1 lá embaixo e aqui eu tô usando a torreta. Aí eu fui e coloquei minha torreta à toa, acabei perdendo. Ah, entendi. Eu tenho que aprender com o site como é que a gente entrega. Ah, tem munição aqui embaixo, pai. Tem aqui, ó. Granada. Ali embaixo. Quando você joga com um joystick que você gosta, é que é bom, né, Sai? Né, pai? É, meu, você viu, eu vou rapidinho, é. Meu, é muito rápido. E eu paguei caro no negócio, viu, Claudio? Não, não foi eu barato, imagino. Não. Foi em dólar, e aqui pra nós era 500 e poucos reais. Caramba, os caras não ficam parados ali, vai, cara, aparece aí. Então, foi caro. E o dólar agora tá 4,50, que pelo amor de Deus. Hein? Então, eu sei que foi R$500 pra nós. Ai, moça, sai. Cuidado aí. Ainda tem mais aí, viu? Lá vem mais. É, eu venho dar uma olhadinha aqui no escurinho, no negocinho, ver se tem algo. Aí eu olho tudo. É engraçado, esse lugar eu não conhecia, não. Lá eu não cheguei nesse daqui, não. Ó, novo nível já. A gente tá subindo direto. Aqui com a gente aqui, tu vai subir então... direto. Pá.
Olha, se fosse jogar direto, acho que chegaria no 30 hoje. É. Eu comigo foi a mesma coisa, graças a eles aí. Mas adianta com a Giovana, meu. E ela tá me dando tanto trabalho, Cláudia Noel. Ela dá umas 9 e pouca. Meu, dá umas 2:30 da manhã essa menina acorda. Pra quê, Cláudia Noel? Pra quê que ela acorda? Nossa. Vai dormir umas 4. Eita, tô cheio de novo. Lá vai eu ter que. Imagina. Nossa, meu, eu tô, sabe? Pra tu ver, Paty, até agora, eu tô nesse aqui, né? Eu só tô pegando coisa fraca pra mim. Porque o site já me deu algo tão forte que até agora. Eu sei, Cláudia, né? Eu sei. Eu não encontrei nada. Eu não encontrei nada. Os meninos estavam fazendo isso daí comigo também. Já me deram tanta coisa aqui que eu não consigo encontrar ainda. Eu tô usando os itens que eles me deram. Até então, agora. Mas aí você. Você vai acabar ganhando coisa se já tá no top, no 500? Ainda não, ainda tô em 430 e pouco, parece que vai 35. Então, aí você vai vendo as coisas que ele te der, já de nível 500, já vai upando. Foi, ele me deu umas armas aqui, mas a maioria sai, ainda não tá com nível mais abaixo do que essa que eu tô aqui. Que onda, velho. Ó, tem um colecionável por aqui. Eu não sei se tá mostrando no radar, mas. Tá bem aonde eu tô. Agora eu não sei se é em cima, se é embaixo. É o rádio, né? Tá escutando o rádio, né? É... Som de rádio. Tá pitando pra mim aqui, mas. Eu olho, não tô achando. Tem um cara aí, só sobrou um. Tá em cima aí, sai. Bom, o som tá saindo, mas já tá melhorando o som. Já tá saindo um pouquinho. Ó, a munição aqui. Finalmente eu tô jogando com minha amiga Paty aí, galera. Ah, onde é que vocês estão? Tô em cima, é? Não, eu tô aqui, aqui, ó, o colecionário. Você pegou, Cláudio? Não? Aonde? Cadê? Onde é que tá a Paty? Aonde eu tô, ó. É um rádio, é? É. Cadê? Deixa eu ver tipo onde é que celular. Eu tô. Peraí. Onde é que ela tá? Onde é que tá? Me aqui, Cláudio, não, aqui na mesa, ó. Ah, já peguei. Esse eu já peguei, Paty. Pode pegou? Deixar. Peguei. Então, era esse daí, hein? Ah. Meu, eu vou assassinar esse gato. É igual por a meu. Deus, eu vou matar o gato. Não faça não, Paty. Meu, eu... que bicha escandalosa. Pra que isso? Ela é igual a Zogado, velho. O Zogado é bem mocinho aqui comigo, velho. Quando tá querendo comida, quando tá querendo que eu vá lá fazer carinho nele, tá me chamando assim, ó. Agora, ele não dá, ele às vezes fica, não dá, ele dá miado, né? Mas às vezes dá miado bem fraquinho, bem manhoso, rapaz, só tu vendo. Eu morro de rir, minha esposa morre de rir com ele, só pra esse cara. Ela tá assim porque ela tá no cio. Essa daqui é a única que eu tenho que não é castrada. Eita. Ela é novinha ainda. Então ela já começa a ficar atacada. Deixa eu ir lá em cima, cadê os servidores? Bom, pega a munição. Caramba, já tem gente atirando aqui na gente. Lá em cima. Já caiu morto. Olha os caras lá no fundo.
Olha o cara aí, olha o cara de amarelo aí, cuidado aí. Foi, Pat? Foi tu que caiu, foi? Eu tô morta aqui. Peraí que eu tô indo. Meu, eu não... Vai eu lá, não sei esse negócio de me esconder, sabe? Eu deveria aprender. Vou dar cobertura, Saita. Salva ela aí. Tá, caramba, cadê eita, o cara que tá tirando a gente tá aqui? Tá pegando fogo agora. Ui, tô pegando fogo. Peraí, vou tentar me esconder aqui de novo. Vai, cara, bota a cabeça aí. O amarelo lá em cima. Tô vendo ele, eu já tô vendo ele já. Saita já deu o fim nele. Tem mais. Já era. Opa, o grandão ali, ó. Olha, já subi de nível. É rapidinho aqui. É. Olha, também, eu também aqui já subi já também. Aqui tá bom. Aí, deixa eu ir aqui. Deixa eu ir lá em cima pra pegar os negócios que tá lá. Tem dois amarelão ali que eu quero dá pegar. Dá uma olhadinha aqui antes de sair a 1000 por hora. Vou mudar minha secundária. Pronto, você aqui não enfrenta. É, tem, aqui também tem PVP, né, Paty? É, então. O PVP daqui é sinistro. Toma eu fala sei, muito. Fazendo... Mas assim, os meninos falaram que tem que tomar cuidado com os equipamentos, que tem gente lá que vai na maldade, sabe? Uhum. E rouba tudo que é, todas essas coisas. Eu não sei exatamente como funciona, porque eu mesmo nunca fui. Ah, em ponto cego você pode encontrar esse tipo de gente mesmo. Os pontos cegos é perigoso. Você ir para ponto cego, não vai não para ponto cego não. Eu evito ponto cego. Porque eu acho lá... que tem um cara de amarelo aqui bugado na porta. Vocês estão vendo? A impressão minha. Cadê aonde? Qual a porta? Aqui, ó. Tá marcando. Pra mim tá marcando, ó. Um de amarelo aqui, ó. Tá não. Pra mim não tá aparecendo, não. Não, ah, pra tá. Mim tá. Ah, não, não. Isso aqui é o servidor. Isso é o servidor, não? É, isso é o servidor, não, pai. Não, é não. É não? Que isso? Porque teve uma missão que o cara pra nós ficou bugado na parede, assim. Ah, então tem alguém aqui que tá bugadão. Vamos seguir o site, Apate. Pera só um pouquinho, Claudiano. Não, calma, Claudiano. Eu tô pondo minhas armas aqui, ó. Certo. Vai, fique aí à vontade aí enquanto a gente tá dando uma limpeza aqui fora. Cadê o cara? Cara, esse teu helicópterozinho é massa, Saito. Nunca morre. Então, eu uso um negócio desse, só que ele solta vida, sabe? É, eu é uma tipo uma cura. É isso mesmo. Eu usava também, Pati, só que eu deixei de usar porque eu acho que esse aqui dá mais apoio, sabe? Ah, então, eu uso só porque às vezes é umas encrencas tão assim não, que você solta ele e pelo menos se protege. E no nível que aí, você tá, é melhor. Ficção, não, isso no Play 4. Eu uso ele, independente de qualquer coisa. E aí o outro eu já uso pra pegar mesmo, ó. Uma colmeia, alguma coisa assim.
Eu tenho que ver o que que tem lá. Caramba, eu tô aqui enfrentando os caras aqui valendo. Oi? Onde é que tu tá, Saita? Poxa, a gente tá enfrentando um negócio que Saita não tá enfrentando não. O Saita tá chamando a gente. Vamos lá atrás seguir ele. Vamos sair dessa batalha aqui que a gente entrou numa briga que não era da gente não, Paty. Nossa! Cadê? Pra onde é que a gente vai aqui? Pera aí, vamos pra cá, Paty. Vamos sair daqui que a gente entrou numa briga. Nem tem como, rolando. Tem um cara de roxo aqui, ó, com uma 12 em cima de mim. Caramba! Pulou. Pera aí. Ó, agora tá vindo amarelo, pra dentro aí. Eles não querem enganar isso, não. Eu tô morta. Aguenta aí, tô indo aí. Eles estão seguindo a gente. Saita, aguenta aí que eu e Paty entrou numa treta aqui do caramba. Aguenta aí que a gente vai ter que se livrar dela. Pera aí. Agora eu vou matar esses caras todinho agora, velho. Não vou sair daqui não, agora não. Pera aí. Agora ai, ai. Eu vou matar eles tudinho agora, velho. Até pra onde escapar, ó, tem até cachorro lá, ó. Nossa. Ai, isso aqui não é pra mim não fazer, né? Aguenta aí, Paty. Não é porque eu tô muito fraca. Até cachorro aqui tem, ó. Derrubei o grandão aqui. Olha lá, ó, tá 1000 por hora ali, ó. Aguenta aí, Paty. Fica aí, não sai não. Dá muito pouco dano ali. Nossa, que dano em mim. Te protege aí. Aguenta aí, Saita. Aguenta aí que a gente entrou numa briga aqui boa, cara. E pra sair dela não tô afim não. Gostei da briga. Eu vou colocar o Gabriel aqui, ó, Claudio. Oi. Eu tô ouvindo a Giovana chorando lá embaixo. Tá certo. Ô Biel. Caramba, que isso aqui, cara? O que eles estão protegendo? Sai do negócio Biel. Aqui, tá o bicho, velho. Eu não sei o que esses caras estão protegendo aqui, que tá muito forte, cara. Coisa boa é aqui, viu? Vai pra onde, cara? Vai pra onde? Agora o site chegou aí. Site, não sei o que eles têm aqui, mas coisa boa é, viu? Pra ter tanto cara assim, velho. Mas já você ganha, você já tem que ir mudando, porque senão você fica fraco perto dele. Exatamente. É o que eu fazia. Na hora que eu pegava. Um dano que eu tomo já cai, ó. Biel. Puxa, aqui é nível alto. Aí é que deve ser coisa boa mesmo aqui, não é possível. Ele marcou alguma coisa no mapa, não marcou? Porque tá marcando aqui, ó. É, tá marcando pra mim aqui também. Alguma coisa boa aqui tem, viu, Saita? Biel? A gente entrou numa treta. É por isso que eu gostei desse jogo. A gente entrou numa treta boa danada, não tem hora, viu? Daniele? Ó, eu subi de nível. Aí. Não, agora é outra coisa. Daniele? Chama o Biel. Cara, tem um reforço aqui tão bom que eu tô até estranhando. Então, tem dois lugares marcados. E agora? Você vai pra mim aqui?
Oi. Vamos já seguir... acabou lá? Vamos seguir o site. O site deve estar sabendo o que é aqui. Oi? Oi, Gabriel. Eu que tava lá, tá? Cadê? Ué, e aí, Saita? Tá marcando inimigo à nossa esquerda aqui, ó. Diz o caminho aí, Saita, que a gente vai. Eu te sigo aí. Ciber, claro, Ciber. Quer entrar com a gente aí, pode entrar, cara. Eita, desculpa aí que eu tô... Tava tão frenético aqui, cara, que eu não tava nem olhando aí o bate-papo, cara. Foi mal aí. Quiser entrar com a gente aqui, entra aí, cara. Entra aí, Cyber. Cadê? Onde é que tá? Eu tô perdida. Cadê? Onde é que tu tá, Pat? Pat morreu aonde? Onde é que você morreu, Pat? Eu morri... Nossa, eu morri num lugar muito... Sabe... Eu vou voltar. Calma aí, eu vou renascer aqui. Tô indo, sai, tô indo. Saiba, entra aí, cara, com a gente aí. Nossa, nada a ver, onde eu parei? Onde que eu parei? Pera aí que eu vou dar dia em vocês aí no mapa. Tá me vendo não? Cola, né? Faz a viagem rápida em cima de mim, Pato. Eu vou fazer, ó, Cláudio Noé. Cadê o site? O site foi pra lá. Ou então faz no site, que ele tá bem adiante. Peraí, eu que vou fazer uma viagem rápida em cima dele. Cadê o site? Cláudio Noé, tá. Fortaleza foi desbloqueada. Fortaleza foi desbloqueada pra mim. Eu não tô vendo o site sumiu na minha frente aqui agora. Eu tô dando join no nome dele já. Já? Daí que eu acho que é ele, é site, não é alguma coisa? É isso mesmo, é. É, então. Hã? Saiba, tá liberado aí. Saiba, o meu nome tá liberado, ele tá aberto a minha. Se você quiser entrar aí, entra que tá liberado. Quê? Cadê? Cara, eu tô perdidinho aqui agora, pai. Vacilou. Não dá pra achar. Tá carregando. Olha, vacilou, você perde o nome, se perde aqui. Não sei por quê. Cadê ele? Jefferson. Olha, eu já tô aqui com ele, Cláudio Noé. Então eu tô indo no caminho certo aqui. Pera aí, eu tô indo seguindo essa lista aqui. Dá viagem rápida. Não tô conseguindo, não mostra pra mim não. Nem mim? Não tá mostrando vocês nenhum aqui. Nenhum de vocês pra mim tá mostrando. É uma, deu uma bugada aqui, eu acho. Eu tô vendo a missão aqui. Já tô quase chegando perto de vocês aí, eu acho. Vai. Ah, tu mandaste mensagem pra mim no WhatsApp, foi? Pera aí, porque eu tô sem o celular, rapaz. O celular tá lá dentro da minha esposa. Peraí. Tu tá sem a minha gamestag? É Cyber. Pera aí. Pera aí, galera. Peguei aqui, eu fui pegar o celular aqui, só pra nosso amigo saiba aí, pera aí. Tem pronto, beleza, então entra aí. Manda, tá liberado o meu, é que pode entrar tranquilo, sabe?
Isso. Há quanto tempo, hein, Saiba? Cara, galerinha, Saiba é da época do 360, cara. Saiba aí. Eu não sei se tu lembra dele, Saiba, do Saiba. Ou tu já chegasse a jogar com o Saiba com o meu pai? Ó, Saito, tem três amarelos em cima de nós. É aliado? Ah. Cara, eu tô Oi. tentando chegar em vocês É. aí, tá Oi. difícil. Eu vou aí. Ô, Claudionor, Nossa, oi. eu vou me despedir de vocês aí e eu vou deixar o comando com o Biel. Tá certo. Da daqui eu tô ouvindo a Giovana gritando. Tá certo, Pati. Ah, ele é um barato. Bom, Pati, tchau. Tu vai voltar que você ainda vai ficar lá com ela, né? Quer ficar Gabriel com a Nossa, gente em casa. eu vou agora, eu vou focar nela, fazer uma mamadeira pra ela daqui a pouco Certo. e fazer a baixinha dormir. Aí se der eu volto, mas eu não vou prometer não, porque Ok. agora é, nossa, agora fazer ela dormir é complicado. A luta é grande. Beleza? Mais uma Beleza. boa noite aí pra vocês, Valeu, uma boa Pati. jogatina. E uma boa live, eu vou continuar vendo vocês. Aí, finalmente deixou um jogo para pelo menos eu jogar contigo agora, né, Pati? Tava difícil. Ó, eu tenho que terminar meu BF1. Eu não tô satisfeita, parada. Eu tenho que chegar no meu nível 10 lá. Senão não vou sossegar. Aí tá certo. Mas de pouquinho em pouquinho eu volto, Claudionor. Aí tá certo, Pati. Cara, eu me perdi, foi de vocês mesmo, que eu tô tentando chegar Bom, lá, né? eu vou saindo então, beleza? Vou dar o comando pro Biel. Tá certo. Seja bem-vindo, Biel. Vamos lá, entra aí. Esse é o Gabriel na área, galera. Cara, eu não vejo, cara, eu não consigo fazer viagem rápida porque não aparece pra mim. Nem no meu nome? Ninguém, o nome de ninguém. Eu tô indo, eu tô seguindo a seta aqui até chegar lá. Na missão. É o Captório que vocês estão. Eu não sei onde é que vocês estão. Eu sei que eu estou indo na direção da seta azul lá, onde vocês estão. É incrível. Estou enfrentando um bocado de Vou bicho pegar aqui. ela. Peraí. Caramba. É incrível, eu tô mostrando aqui a galera aí que estiver vendo aí a live aí, não aparece. Pô, lá vem inimigo na minha frente de novo, cara. Caramba, eu tô topando com tanto inimigo que dá agonia, velho. Eu tô tentando chegar aí, certo? Eu não tô conseguindo. Eu tô encontrando muito inimigo. Pera aí que eu tô tentando parar aqui. Tá o bicho aqui, ó. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Mas que droga, velho. Que droga tá acontecendo? Por que não aparece aqui pra mim vocês, velho? Quase que eu morro aqui. Pera aí, Saita, deixa eu me livrar dos caras aqui, que senão eu não vou chegar vivo aí não. Pera aí. Putz, cara. Agora. Aguenta aí, aguenta aí. Pera aí que eu vou pegar aqui. Deixa eu ver agora aqui. Missão. Não tá nem aparecendo pra mim aqui, velho. Aqui, achei agora. Cadê o Cyber, cara? Isso não é. Cyber, cadê você?
Sabe, tu estás offline, né? Pronto, tô chegando aí agora. Site, tô chegando. Pera aí, tô indo no WhatsApp, pera aí. Aqui. Pronto. Tá certo. Certo, Saiba. Deixa comigo, Saiba. Pronto, beleza. Cadê? Onde é que tá o Saiba? Tá ali. Agora. Tô aqui, certo? Tem um tanque atacando a turma ali, já derrubaram ele. Gabriel, tá me ouvindo? Bora lá, Gabriel. Gabriel, tá me ouvindo? Oi, Aí, alô? pronto. Agora. Vamos lá, Gabriel. Seja bem-vindo aí, meu Bora. parceiro. Gabriel tá sempre jogando 10, nada, né, Gabriel? Eu tenho que ir contigo. Eu tenho que ir contigo lá no 10, né? Porque eu tô perdidinho lá no Destiny, tem que pelo menos fazer alguma coisa para atualizar o jogo. Bom, o Destiny não mudou assim muita coisa não, mas tem coisas bem legais pra fazer que nem. Tô fazendo Crisol logo, por enquanto. Tô fazendo mais Crisol agora. O Crisol tá aí, né? Cuidado, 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 sai daí no meio. Agora nessa nova temporada vai ter o Desafio de Osíris. É, vai ser o desafio de Osíris agora. Até o cachorro falou aí que talvez é uma maneira de tentar reviver o jogo, né? Verdade. Reunir com Mas aí, vencer. também não é todo mundo que joga isso, não. Reunir com chegar no farol, né? É. É muito difícil, eu acho difícil. Pra gente conseguir. Nada, eu não me meto no Osiris, não. Eu não me meto, não. Eu tô fora ali, é só pra toida ali, meu irmão. Vá por mim. Aquilo ali é só pra os caras obcecados pelo Destiny mesmo, que sabe PVP valendo. Verdade. E não, eu fico treinando mais no Cuidado sobrevivência, aí, que é 3 contra cuidado aí. 3. Eu fico treinando no sobrevivência, que é 3 contra 3, né? Nem já peguei uma arma do Crisol lá do Chaps. Lucas, já pegar as tábuas. Eu tenho que fazer aquela missão para que salva o São 14, que eu não fiz nada, eu só peguei a DLC e nada. Nada, nada, nada eu fiz ali. No PS4 eu salvei o São 14, né? Só que liberou a missão da nova arma exótica, né, Sebastião? Só que eu não consigo mais fazer porque a temporada já tá no final, né? Mas não vai dar tempo mais, né? O que expira no final da temporada 9. Mandar aqui as armas. Colete. Jogo. Nossa, de colete. Nível 11.
Cara, essa 12 é muito boa. Lá vem mais, Saito, lá no final. Eu vou colocar uma torreta aqui. Tem que comprar um helicóptero desse aqui também, pegar um desse para ir acompanhando. Eu acho melhor do que essas torretas. Acho que tinha um negócio ali. Cara, deixa eu tentar subir aqui. Tem um negócio que tá aparecendo para mim aqui, some. Deixa eu ir para cá. Subir aqui. Não dá mais para subir ali em cima, será? Ah, não dá. Eu tinha um baúzinho ali de munição. Tem alguma coisa aqui? Nada. É que eu vou. Não tô localizando o site. O site tem que localizar ele agora. O site é tão rápido, você se vacilar, você se perde dele. É ele e o Paulo. O Paulo vai numa frenética do caramba, velho. Eu tava vendo a live do Papai 79 hoje, ele fazendo a live, né? Ah. Ele jogando esse jogo, só que já tava no final, né? Ah. Eu dei um like lá pra ele. Dei um like pra ele, se inscrevi, eu me inscrevi no canal. Passar lá do também para deixar o like lá para o Papai 79. Não pude participar e fazer a live. Eu tô indo pelo lado esquerdo aqui que eu já vi que tem inimigo. Olha logo, tem um de vira amarelo aqui. Aqui a gente já limpou tudo. É. Esse aqui é aqui, nível 11. Boa. Chave dos patas negras. Não tem a chave pra abrir isso. Galera. Aqui, não tem a chave pra abrir isso aí? Eu não. Eu tava fazendo pra minha mãe. Eu acho que nem o site. Tá fazendo pra mim. Caramba, cadê o site? Tá aqui. Aqui, ó. Eu tava fazendo uma missão lá pra minha mãe e precisava de uma chave dos hienas. Eu não tinha. A caixa tá ali, ó, Saita. E aí não tem a chave dessa caixa, não. Ah, tem um baú aqui. Ah, meu inventário tá cheio. Tem um baú aqui, ó. Ah, o Saita abriu, ó. Abriu? Cadê? Vem aqui que ele conseguiu abrir. Eita, agora eu tô cheio de itens aqui, peraí. Deixa eu me livrar aqui. Ah, deixa eu examinar. Ah, é lua que veio pra mim. Você também ganhou lua? É porque eu tô com. Eu tô cheio. Cadê luva? Até agora não veio nada forte pra mim, Saiba. Nada, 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 Saiba. Só o que você me deu ainda, eu tô com as mesmas armas. Aquelas armas que tu me deu são níveis baixos. 7E, a primeira, pá, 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 pá. Tô deixando as armas aqui pra vender elas todinhas lá, né? Quando eu for lá no negócio da. Deixa eu ver as armas aqui. Nível 10, nível 10. Eu vou colocar uma nível 10, que é azul. Olha aqui, já.
Wi-Fi, não tem nada aqui, velho. Caramba. Saita já tá enfrentando os caras lá já. Cadê? O Saita já tá caindo na treta já lá já. Então bora aí junto com ele. Se brincar, Saita mata todo mundo sozinho. Eu vou ir vasculhando aqui as áreas pra poder ver se não tem nada. Ah, levanta a cabeça. Vai, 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 levanta a cabeça. Vou colocar uma torreta ali. Vou jogar uma torreta ali. Puxa, o cara tá bem perto de mim aqui, é doido. Eita, vem atrás de mim. Vai no soco. Vai no soco. Morreu no soco. Como é que não é? É, me curei. Ó, tem um teste aqui, ó. Ó, tem um negócio aqui pra poder ouvir. Eu achei. Tem, um negócio, ó, tem um negócio pra ouvir aqui, ó. Cai aqui, dê vacilo aqui, cai aqui, Saita. Cuidado aí, eu tô do teu lado aí. Como é que eu tô indo aí? Tendei, tendei, tendei. Tá vendo, não? Aí, ô Claudinar, tem um negócio pra ouvir aqui, ó. Site, tem um negócio pra ouvir aqui, ó. Aqui, ó. Tem um negócio pra ouvir aqui, ó. Ah, é isso. É tua mãe que quer pegar sempre isso aqui, ó. Saita já deve ter pego isso aí, já. Essa missão aqui ele já fez. Ah, tá. Missão pra 12. Até agora eu não entendo muito bem esses raids que a gente pega. Tá? Lugar pra entrar que dá agonia, velho. Tem duas salas aqui. Ah, mas aqui tá vazio. Tá. Tem um baú aqui. Pô, me pegou pelas costas o cara aqui, velho. Que safado, velho. Nas costas, cuidado aí, cuidado nas tuas costas, na esquerda. Eita, o que é isso? O cara tava atirando em você aí. Ah, tá. Não tem mais nada aqui? Deixa eu
60, tudo cheio, velho. Ai, cadê? Deixa eu ver aqui. Deixa eu usar essa. E vamos acabar com a ajuda toda aqui que não serve nenhuma. Ah, vai ter um baú aqui pra poder abastecer a munição. Eu tenho que fazer aquelas missões de coisa para aumentar certo? A minha mochila, o nível da minha mochila. Aquelas missões, como é que é? Não sei o que aí, tecnológica. Não tem alguma coisa interferindo aqui o negócio? Oi? Tem alguma coisa interferindo. É isso aí que a gente tem que destruir. Achei um aqui. Cuidado aí embaixo. Vou até ficar nas tuas costas aí, cuidado. Cadê? Não, faça aí, Gabriel, sai daí. Nas tuas costas aí, na tua esquerda aí, Gabriel. Cadê? Ah. Tua esquerda. Vou tentar dar cobertura aí, fica aí. Mas se eu tivesse com dois, eu já teria matado. Peguei ele, tem um lá no final ali, ó. Vai pra lá. Eu vou pegar ele. Tá subindo. Tem um subindo. Ah, vou cair. Não. Vou dar peguei, cura, peguei cura, ele. Tem mais um ainda, tem um aqui, cadê ele? Vê no mapa, vê no mapa. Sai, tá pegou. Tá. Ainda tem aquele negócio lá interferindo? Sai, tu deve estar procurando ele. Tá em cima dele, eu acho. Achou? Sai, achou ele. Tá. Bom, eu acho. Como é que eu reabasteci minha arma ali? Ah, o carrinho do supermercado virou. Sai, yeah. Tá lá do outro lado. Yeah. Eita. É, acontece isso. A gente vai sair daqui, eu vou pro outro lado. Tenta ver se você consegue me chamar aí que eu entrei aqui no vídeo emocional. Tem que destruir o helicóptero? Pera aí, vice. Aguenta aí, sabe? Deixa eu dar uma olhada aqui. Pera aí. Você sabe, não tá me vendo. Pera aí, dá um tempo aí, vê se aguenta aí. Deixa eu dar uma olhada em conta. A gente vai limpando a área. A gente vai limpando a área. Ué, cadê o Cyber? Aqui, achei. O site só tá aqui na frente, comigo. Não, é o Cyber. É porque tem o site e o Cyber. Eu tô convidando ele aqui e convidando pro jogo. Pronto, Cyber, já mandei. Cyber, eu vou mandar aí pra você aí. Dá pra entrar quatro pessoas no jogo, Cyber? É, dá pra entrar quatro. Pronto, é isso. Já desceu do helicóptero morto, meu filho. Já morreu o outro, só faltou um. Opa, e aí, Cláudio? Aí, Cyber, quanto tempo, meu amigo? Olha o Frost aí. Aí, cadê? Matheus, entra aqui, Matheus. Alô. Cláudio, tá me ouvindo? Oh, tô ouvindo, cara. Tá me ouvindo, Cyber? Galera, esse é o Cyber. Não consigo ouvir você, Cláudio. Não tá me ouvindo? Não tá me ouvindo, Cyber? Opa, e aí, Cláudio? Cyber, tá me ouvindo? Eu tô ouvindo ele. Diz ele que eu... Aí, cadê? Matheus? Avisa ele que tá ouvindo aí. Diz ele que tá... Vocês estão escutando ele aí. Cláudio, tá me ouvindo? Eu tô escutando você, acho que o Cláudio não tá escutando você. Ô,
ainda, né? Não, não tem ninguém ouvindo aí não, tô escutando ele. Não, tô te ouvindo não, Cláudio. É no dia que não tá te ouvindo. Que onda, velho. Sabe, faz o seguinte, manda ele convidar a gente pro grupo dele, manda ele fazer um grupo e chama a gente. Matheus, tá me ouvindo? Não, eu não tô te escutando ninguém aí. O Cláudio, ele falou pra você criar um grupo. Eu tô ouvindo vocês todos. Eu não tô escutando vocês, não. Poxa, ele não tá escutando a gente não, galera. Então que onda. Saita, eu acho que é o teu microfone, alguma coisa tá errada aí, viu? Porque eu tô escutando você perfeitamente. Agora eu tô te escutando, Cláudio. Agora pronto. Eu escutei. É o microfone. É o microfone. Era o meu mesmo aqui, aí eu tirei, colocou e funcionou. Aí, vou mutar pronto. Aqui a live aqui, que senão fica dando interferência aqui. Pronto, beleza. Fica tranquilo. Saita, eu acho que é. Matheus? Microfone, alguma coisa tá errada aí. Oi. Oi. Entra aqui com a gente. Agora eu tô te escutando, Cláudio. Agora eu escutei. É o microfone. Era o meu mesmo aí. Aqui, aí eu tirei e colocou e funcionou. Aí, vou pronto. Mutar aqui a live aqui, que senão. Vou trocar pronto, de conta, agora peraí. Nós vamos. Vamos lá. Vou trocar de conta aqui. Beleza, toca aí. Cara, quanto tempo, hein, sabe? A gente só tava jogando. Quanto 10, tempo, depois é verdade. Sumiu. É correria, né? Mas exatamente. Destiny eu parei de jogar, né? Destiny eu saí. Não jogo mais Destiny, não. Eu tenho Destiny? Até a DLC do. Quer ver? Acho que foi até do Osiris só que eu comprei, mas depois nem comprei mais, nem perdi mais tempo. É, muita gente tá cara, eu desanimei. Dele. Eu desanimei por causa daquele... Eu tô dizendo, a gente tava falando, eu tava comentando aqui no início da live, se tu ver o bate-papo aí, a gente tava comentando justamente isso, que eu parei o Destiny, eu gosto muito do Destiny, mas parei porque, cara, não tem mais nada, velho. Concordo. Não tem mais nada. Tá uma confusão tão grande, você não sabe a missão que vai mais fazer. Eu me perco lá dentro do jogo. Agora tudo que tem que fazer no Destiny tem que chamar a pessoa, né? É, porque ficou difícil. Sozinho você não consegue fazer mais nada, não. Não, aí não compensa. Eu mesmo desanimei justamente por causa disso. Eu preferia o Destiny raiz mesmo. Depois que criou esse Destiny aí, eu mesmo, se eu for jogar, eu jogo Destiny 1. Destiny 2 não quer nem saber. Tá vendo aí? Até o menino aqui, até Marcos queria comprar o Destiny 1. Agora, eu acho que não é viável comprar. É R$250. E... Ele ainda tá expresso ainda, um? Tá. Por quê? Se ele liberar... Meu Deus, dá de graça já. É como o Marcos mesmo disse. Mas já deram de graça. Deram de graça no PS4 e no PC, se não me engano. Foi, mas... Mas não tá de graça mais, não. Não sabia no... Irmão, que não tem mas mais, no PS4 não. Deram só o jogo base, não deram a DLC. Era só o tipo. Experimento gostinho. É, exatamente. Entendi. Eu joguei esse aqui na pré-estreia, quando lançou. E agora algumas coisas eu esqueci até algumas posições, mas dá pra fazer aí. A gente dá pra brincar um pouquinho aí. Tô chegando, você tá aí dentro. Vamos lá. Bora. Coloca com a gente aqui. Já tá jogando há muito tempo Dead Vision? Não. Rapaz, aqui o jogo já é bom. Já tem, que eu acho, uns 5 meses que eu parei de jogar. Cadê o Saita? Tá onde o Saita? Tá aqui. Tô indo no Saita. Cadê ele, hein? Vocês já marcaram já aqui? O Saita, ele tá... Puxa, eu me perdi do Saita agora, velho. Não digo que Saita é tão rápido que você se perde. Deixa eu ver onde é que ele tá aqui. Cara, o Saita é muito rápido, velho. Você se perde dele aqui, velho. Não, Fortaleza tá desbloqueada. Não. Por que tá me mostrando que a Fortaleza tá desbloqueada? Que coisa, vê, cara. Ô Cláudio. Oi. Vê se o arcano do site não tá voando entre os prédios aí. Eu sei onde que ele tá aqui, ó. Meu Deus. Meu Deus do céu. Ele tá na missão, lá do outro lado. Tá esperando na missão, moço. Olha o mapa aí que tá na missão. Eu digo a você, sai daqui que não avisa não. Vai, vou fazendo a viagem rápida pra cima dele lá. Vamos lá. Eu tô fazendo viagem rápida aqui nele também já. É porque ele sabe na missão já, moço. É, a gente tá fazendo aqui o meu mapa, né? Ele tá no meu mapa aí, eu tô ajudando. Tá ali, a Paty tá. A Paty tá. Vai pra longe. Ele tá na esquerda. Você abre o mapa, ele tá na esquerda. Desce. É. Vai descendo e tu vê ele. Eu tô limpando o meu também. Tô fazendo a limpa lá. Rapaz. Como é que tá tirando em mim? Aí, Paty entrou, aí finalmente consegui jogar com ela, né? Aí, Gabriel tá aqui com a gente agora. Achasse.
Não. Eita, caramba. Olha mais pra baixo. Abre mais o mapa e vai pra baixo do mapa. Que? Fala o nome do... Ele tá no... Quer ver? Se eu pegar o mapa aqui. Onde é que eu tô ele... no... Cuidado, sai, cuidado, sai. Nossa, já começaram aqui. Ah, tem que pronto, ir lá eu matei. Pra... Tem que ir lá pro... pra Casa Branca? Não. Não, moço. Olha mais um mapa abaixo. Abre o mapa e olha lá em, na. Deixa eu ver onde é que tu tá. Espera aí. Deixa eu me proteger aqui. Peraí. É, acho que achei vocês. Deixa eu ver. Peraí. Aita Gamer, que... Claudio Honor. Pronto. Pega no meu aí, ó. No Cyber aí. Eu tô te vendo aqui, ó. É mais. Desce, vai pra baixo do mapa. Viagem rápida. Já tá vindo ele. Ótimo. Vacilou aqui, você se perde do site, cara. Uhum. É porque ele é muito rápido, ele no território, é porque ele tá no meu território. No território dele ele já tá fez um cara de coisa. Ô, gente, já volto aí, viu? Só um minuto. Tá. Tranquilo. Caramba, e ele mete a gente no meio de um funduço de fogo. Que pense, velho. Tem um amigo da minha mãe que no PS4 lá, né? Falou que Destiny 2 deveria ser uma DLC do Destiny 1. É. Pior que é mesmo. Cyber, bota escudo, Cyber. Bota escudo, Cyber. Tu tá sem escudo. Deixa eu vou cair, calma aí. Esconde. Eita, agora quem ficou sem escudo fui eu. Que bomba do caramba o cara ali jogou em mim aqui. Escudo é a parte amarela da vida, né? É a parte de cima. Matheus? Ah, Matheus deu uma saída aí, não foi? Olha o site onde tá, cara. Já tá lá na frente, velho. Todos salvos. Aí. Boa. A gente tá fazendo uma livezinha aqui. Boa que fazia tempo, cara, que eu não tava fazendo uma live. Não tava jogando com a galera aqui um joguinho bom, legal. É bom, vamos fazer isso mesmo. Cadê o site? Já foi lá pra frente, deixa eu ir pra lá pra não se perder, calma. É que a gente vai começar aqui agora. Começar outra aqui agora. Eu tô indo pra aí. Tô indo com ele aqui. Ai. Boa. Olha o cara lá na frente ali, ó. O amarelão lá, ó. É, tem um amarelo, tem um sniper lá em cima. Cadê o sniper? Eu tô vendo ele lá, devo derrubar ele. Toma aí, fica aí, otário, fica aí. Já matei já. Não, tem um aqui na direita, deixa ele aumentar aí. Cadê nós? Peguei, oi. Já foi. Oi. Agora eu vou sair que não vai continuar aqui, tá? Tá certo. Não vai não. Calma aí. Oi? Não, calma aí, que minha mãe quer falar um negócio. Aham, uhum, beleza. Oi. Ah, tá. Não, esquece. Ah. Já estão descendo do helicóptero morrendo. Não, mas já é, que eu deveria falar baixo. Ah, sim. Não foi o que eu tenho que falar baixo. É que a pequenininha já tá dormindo já. Esse daí que tá aqui com a gente, Cyber, é o Gabriel, filho da Pátia, viúva negra. Não sei se tu tem acompanhado aqui os vídeos, alguma coisa. Sim, tenho, sim. Aí ela é a nossa viúva negra, né? Tu lembra de Karina, né? Que é a princesa guerreira, né? Lembro. Pronto, uhum. A Paty é a nossa viúva negra. Quem mata de 12 é ela, viu, meu amigo? Entendi. Roubou, tá? Roubou já aqui. Aí. Robô. Cuidado aí que vai explodir. Aí. Eu tenho até um tempinho que eu não jogo. Tenho,
Eu faço parte de um clã, que é esse clã, eles fazem raid quase todo dia. Faz tempo que eu não entro, eles me chamam direto. Cara, pra dizer a verdade, fora. Eu não. Lá não. Eu não fiz uma raid completa naquele no Destiny 2. Nunca completei uma raid. Nunca. Eu credo, só fiz coisa besta lá. Mas raid mesmo, nunca fiz não. É pra cá, pra cá. Destiny 2 eu fiz. Eu fiz várias lá, só que. Depois que atualizou, nunca mais fiz. Nunca mais parei pra poder fazer, não. Cara, eu comprei a pra não ficar desatualizado o jogo, né? Eu comprei a DLC. Eu nunca fiz raid na minha vida, nem no Destiny 1. Não? No Destiny 1, a única raid que eu fiz foi com o Cyber aí, ó. Foi com o Cyber, com o Saita, com a Alone. Tu lembra, né? Sabe que a gente ainda eu foi... lembro demais. Nós fazia era direto. Ali era bom demais, cara. Foi a única que eu fiz completa. Destiny 1 era o Destiny Top. E qual raid? Foi o do... você pensar, todas, né? Fizemos as Oryx, fizemos Grota, fizemos Casa das Máquinas. Era muito bom ali, mano. Vida da Máquina. Anteon. Vida de Cristal. Do Atom. A Queda do Rei. Nossa. Fizemos demais, moço. Não, eu vejo... Que nível que tá esse aqui? Que eu não... Pra mim tá de boa. E tem gente... O nível? Não, o nível aqui não tá muito alto não. Porque. Mas tá assim um pouquinho mais que Saita que tá no. É o líder. E tem gente que ainda falou Oryx na Queda do Rei. Ele tá balanceado, o problema tá balanceado. E tem gente que solo na Queda do Rei. Vem uma tudo de gente aí, galera. Mantém o fogo aí, ó. Cara, essa 12 aqui é muito boa, velho. Você segura o dedo, é mesmo que tá com automática, mano. Vai vir pra onde aqui? Aqui tu não passa não. É a porta abrindo e você vai subir, morrer. Se eu não me engano, aqui, ó. Oi? Vai subir aqui, ó. Tem gente que vai aparecer aqui na frente. Pera, eu escutei um raid aqui por perto. Ah, aqui. Aqui, ó. Vem pegar aqui, ó. Tô indo. Gabriel, aqui, Cyber, pega aqui, ó. Ah, Cyber já pegou aqui. Ó. Vê se tá o raidinho tá aí. Peguei. Pegou, né? Aham. Beleza. Tá caramba. A porta da direita aqui, ó. Cadê os caras? Morreu. Ué, os caras pra sair aqui, ó. Eles vão sair aqui, ó. Olha, já subiu de nível aí. Uhum. Aqui, ó. Cadê os caras? Cadê os caras? Tá caramba. Ué, cadê o Matheus? Abri a porta agora. Tem um baú aqui, ó, gente.
Ó, tem um baú. Caramba, velho, que explosão aqui, o cara acertado no... Ah, aqui, ó. Cuidado aí, sai um baú aqui em cima aqui, ó. Baú aqui em cima. Cadê? Ah, vai, levanta a cabeça aí, cara. Tudo limpo? Pronto, acabou, pode vir, pode vir. Abriu a porta aqui, ó. Tem baú ali, ó. Tem baú ali, ó. Aí, ó. Tem baú ali, ó. Cara, eu tô perdido aqui. Pera aí, foi pra onde aqui? Ah, pra cá, pra cá, pra cá. Vê se tem um baú ali, ó. Hã? Seguindo ali, ó. Vê se tem um baú aqui, ó. Aonde? Vê se tem um baú aqui atrás, ó. Deixa eu ver aqui. Tem ali? Tá, tô vendo aqui. Peguei. Opa, ainda, cuidado aí, cuidado aí. Oi, Saita. Já peguei aqui, Saita. Já peguei, chama os outros aqui, vem cá. Cyber. Cyber, vem cá. Vem pra cá vocês dois aqui. Pega aqui, ó. Vê se vocês veem alguma coisa aqui, ó. Vê se tem alguma coisa aí, Cyber. Tem. Tem, pega aí, ó. Pega aí. Peguei. É um negócio de apertar X aqui, ônibus. Né? É. Ônibus. Já peguei um ônibus. Já pegou? Eita, de novo tá cheio aqui minha sacola. Deixa eu me livrar aqui. Olha, Saita, eu já tô no nível 444. Tem que arrumar espaço, velho. Cara, quanto tempo? Deixa eu dar uma olhada aqui, galera. Quanto tempo de live aqui? 2 horas e 34 de live, galera. Olha aí. Ô, louco. É, a gente, essa aqui a gente se perde aqui, viu, no jogo aqui, viu, galera? São 2 horas, já passou a parte. Tá aqui o Gabriel, tá aqui o Saita comigo aqui. O Matheus deu uma participação aqui com a gente aqui. Os caras vão aparecer aí, galera. Já apareceu já aqui. Já, né? Aham. Estamos do outro lado aqui já, pegando os caras já. Gabriel, escudo, Gabriel, escudo. Tu tá sem escudo. Aí vai sair a DLC pra The Division. Vai, já tá. Ela já tá aqui, ó. Tem um celular aqui onde eu tô, ó, Gabriel. Peguei. Pega aqui, ó. Cadê? Aqui onde eu tô, aqui, ó. Os caras aqui eu gosto aqui, pô, porque os caras se escondem bem mesmo. Ó, o cara na esquerda aí, cuidado aí, isso. Um soco. A inteligência artificial aqui é muito boa. É aqui descendo aqui, galera. A inteligência artificial desse jogo é muito boa. Os caras se defendem bem aqui. Eita caramba. O inimigo aqui tá subindo. Aí vai subir mais ainda, cara. Com a gente aqui colando. Tu tá subindo nível aí também, Cyber? Não, meu, acho que o meu já tá no nível bom já. Aham. É por isso que eu não tô subindo.
Ó, tem um baú aqui, ó, gente. Tem um baú aqui, ó. Ah, tem um baú aqui, ó. Aonde? Putz, estou cheio, cara. Não consigo pegar os negócios que tá bicho aqui. Vou ter que ir lá na. Quando terminar aqui, eu vou ter que ir lá na. Reciclar, né? É, vou ter que ir lá na Casa Vendeu Branca e reciclar. Vender os negócios. Aí eu vou vender. Que nem reciclar eu tô conseguindo agora. O inventário tá cheio. Tá o bicho isso aqui, ó. E eu não tô. Eita. Deu não sei o que aqui Ixi. agora novo. É, acontece isso mesmo. É que Saita saiu. Mas a gente tá seguindo ele. Ele é o líder do esquadrão. Nunca ganhei uma pistola aqui. Ele já tá aqui, ó. Oi. Tem um grandão ali, ó. Já tô já deixando ele bem maciado aí, ó. Já era. Boa. Estavam contando com eles ali, já era, viu? Se estavam contando com o Fortão ali, já não contam mais. Uhum. Ué, a gente já tá em 4 aqui, né? Uhum. Sim. Eu nem percebi, cara. Eu acho que tá cheio. Eu nem me liguei que aqui não é 5, é 4. Pelo menos isso aqui é melhor do que o Dash nessa parte. É, mas a raid é até 8, você já viu? A raid o quê? Qual? Daqui? Uhum. A raid vai até 8 pessoas aqui. Aí tá certo, o Destiny é só 6. Então, e é top, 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 moço. Aqui tem raid? A raid aqui, eu nunca consegui terminar. No 1 eu consegui terminar, no 2 aqui eu não consegui terminar ainda. Como é essa raid daqui? Como é que a gente faz essa raid aí? Como é isso? A raid é igual a gente tá fazendo essa missão aqui, só que a diferença é que durante ela tem boss. Cada eliminação tem boss, então ela tem várias continuações. Entendeu? Aí tem de defender um local, ou senão se você tem de capturar, é doido. Logo o local, esse é muito doido. Aqui tem um nível específico pra isso? Tem sim, você tem que estar no nível máximo aí, level máximo, né, e o nível é só as armas, né, tem que ter um nível de arma aí pra você pegar. Mas se você tiver os amigos todos nível alto, dá pra você ir subindo de nível junto. Até no final você já tá com nível bom. Com as armas novas, ganha exótica, é um monte de coisa. É muito bom. É, então. Tá caro. Como diz, eu já fui muito, muito carregado nessas aqui. Ah, eu tenho que saber como é que é isso aí, sai. Dá pra gente fazer isso também, né? Ah, é bom, você é muito bom. Quando meus amigos do clã meu for fazer a raid, eu vou chamar você pra jogar com a gente. Pode, aliados, pode entrar junto. Não precisa ser do mesmo clã, não. Ah, é que aí tá certo, cara. Tem que aprender como é isso aí. Tem que aprender como é esse negócio, sabe? Pra gente fazer também. Não, na hora, moço. Eu gosto, viu? Ai! Tá atirando em mim mesmo? Vou colocar escudo aqui. Caramba, você tá dando full shock em mim aqui agora? Tem esse negócio também. Chave de acesso detectada. Não tem essa chama daqui.
Peguei a chave. Ok. Caramba, quem tá atirando em mim aqui, velho? Também aparece um negócio aqui. Vestuário. Bom, botar a chave onde aqui, sai, tá? Aí aqui. Onde é que tá a chave? Acho que tem que colocar aqui, lá ó. Na frente, né? Putz, tá cheio meu negócio aí. De novo, cara. Tem que me livrar desse bocado de coisa aqui. Tem que ir lá vender pra fazer dinheiro aqui, cara. Lá no PS4 eu fiz com a minha mãe essa ilha Roosevelt. E aí, Saita, cadê teu Saita? Cadê o Saita, cara? Tá aqui do meu lado. Ah. Tá comigo aqui já, vamos lá. Saiba, e a Saibezinha, como é que tá? Tá tudo bem? Tá jogando ela ainda? Não, ela deu uma parada de jogar, tá na igreja, aí sabe como que é, né? Ah, sei, sei. Não, eu só eu mesmo que tô jogando isso. Mas tá bem, graças a Deus, todo mundo. Que bom, cara, graças a Deus. Ela jogava muito Death, né, cara? Sim. Jogava muito. Aqui, ó, tem armas aqui, ó. Vocês não estão coletando, vocês estão longe. Ah, vocês nem vieram pra cá, nem pegou é aqui. É que, né? A gente tá direto aqui, na, já tá direto na treta aqui. E o Cyber já levou a gente pra treta. Tem tanta gente aqui que dá agonia. Não, não consigo pegar quase mais nada, porque tá tudo cheio, meu, aqui. Entendi. Tô chegando. Mas o Nath tá pegando aqui o líder dele, né? Já capturou já. Opa, lá vem a galera querer tomar isso aqui de volta. Vamos se preparar aí. Olha os caras lá. Tô derrubando o cara da torreta. Falta pouco. Vou derrubar ele agora. Já era. Já era. Já derrubei o cara da torreta. Oi? O cara da torreta marcou imune. Poxa. É, pra você ele é imune mesmo. Você sabe usar o super do seu personagem? O super? Segurar. E aí cada personagem tem um super. Ué, eu não sabia dessa não. Tem, aqui também tem também, Cláudio. Você tem de... Você tem de colocar, ativar o seu super. Tem um que é o atirador, que é o do snipe, tem um que é da granada, o granadeiro, né? Que você tá com a granada. Sei. Um que é da torreta. Ah, eu não sabia não, esse aí eu não sabia não. Pois é. Tem que ver que danado de super é esse. A torreta. Você começou tem pouco tempo também, né? Eu comecei agora, né? Saita que tá mais à frente de todo mundo, né? Aí eu desbloqueei esse negócio agora, de granadeira, esse negócio agora, né? Então foi isso.
Eita, que tem um troço que sabe não aqui pra eu abrir aqui. Pera aí, galera, deixa eu abrir aqui. Vamos ver aqui, vamos ver o que que vem aqui, galera. Opa. Ah, pera aí. Oi, quem que tá me chamando aí? É o site que tá tirando em mim? Cadê? Quando o site tá me perguntando alguma coisa, ele atira. Tô indo, site, tô indo, tô indo. Ah, é o que, é site? Fala. Ah, sim, sim. É a sala de armas aqui. Aqui já tá cheio pra mim. Meu jogo travou, tô reiniciando aqui. Poxa. Eu não queria abrir menu, travei na caixa aqui e não queria. Eu só tô pegando coisa nível baixo, velho. Eu não entendo isso. Caixa cheia, putz grilo, tudo cheio, velho. Entra onde? Deixa eu dar uma olhada aqui pra me livrar do. Entra onde agora? Vamos lá, deixa eu me livrar aqui. Deixa eu ver agora aqui. Cara, mas eu não tenho nem mais nada que me livrar. Vou ter que ir lá na Casa Branca de todo jeito. Deixa eu ver as armas aqui. Deixa eu ir lá pra baixo. Pegar as armas mais fracas pra poder me livrar delas. É muita arma. É aqui. Nível muito baixo. Manda o convite aí pra me entrar. Vou mandar. E aí, recebeu? Sim. Bom, vamos ver se agora tem espaço. Agora tem. E aí, Saita? Cara, já escureceu, velho. Uhum. Vamos fazer o que agora? Tem, ó, tem que pegar. Você tem que pegar as máscaras. Ixi, tem tanta coisa pra fazer, moço. Tem. É. Tem as missões das máscaras. Eu mesmo já tenho todas. Já fiz já. Você vê, claro, tem tanta coisa pra fazer, moço. Se eu lembrar de tanta coisa que tem que fazer também. Ó, isso aqui tá melhor do que o Dash, né? Não, esse jogo foi o segundo depois que eu desisti do Destiny, foi ele que eu peguei pra jogar. Eu pensei muito naquele Anthem, né? Jogar o Anthem. Eu também. Só que o cara, comprei, mas arrependi, viu? Foi pra frente, não. É, eles estão refazendo ele de novo, né? Estão refazendo ele. A site na direita aqui tem uns caras ali, ó. É, será que vai prestar? Aí é que tá, né? O jogo já. Quando o jogo já dá problema, é difícil, cara. Mas que ele merecia, porque o jogo é bom. Viu? Eu gostei muito da jogabilidade dele na armadura. Foi muito bom ali. Gostei do uhum. Gostei da liberdade que você tem no jogo. Sabe o que eu tô gostando aqui nesse jogo aqui? É a liberdade que você tem de ir pra qualquer lugar onde você quiser. É, mas o certo é, o jogo é bom, é assim. Gabriel, tá subindo de nível aí, Gabriel? Gabriel tá calado? Deixa eu ver. Calma aí. Tá nível 15 agora. Qual é o nível? 15. Cara, eu tô indo pro lugar errado, tô indo pro lugar certo. Que danado eu tô fazendo aqui? Poxa. Vai pra nível cá. Nível máximo aqui é qual? Nível máximo aqui é 500, né? É. Gente, vai demorar muito, hein? Ô, Saita, tu traz aonde? Cadê o Saita? Tá lá na frente. Sua esquerda. Não, direita. Sua esquerda. É.
Faz a viagem rápida pra cima dele aí, que senão não vou não. Não consegui chegar lá não. Pula aqui. Fala ah, viagem rápida. Faz viagem rápida que cola logo com ele. Conseguiu, sabe? Entrar aí? Sim, consegui isso aí, sim. Ah, tá, tá brincando. Tu vai pegar logo que a metralhadora, vai muito. Te abaixa, meu irmão. Que coisa, velho. O cara pegou a metralhadora ali. Fazendo uma viagem rápida aí pra chegar. Não vai pegar ninguém, cara. Viu? Aí. Agora palavrão aqui nesse jogo é boia, viu? Ah, atirar em quem tu quiser, cara, tá brincando, sai daí. Vai pra onde? Corra não, meu amigo. Putz. Mano, tem um monstro aqui. Mano, tem um monstro aqui. Aguenta aí, aguenta aí. Mano, tem um bruto aqui, hein? Tem um bruto aqui. Ih, acho que morri. Fica aí, não renasce não, fica aí. Pera aí que eu vou te pegar. Droga! Aguenta aí, não renasce não, pera aí que eu vou te reviver. Vou agora, tô chegando aí. E aí? Pera aí que tá carregando. Poxa, tu sumiu aqui, na hora que eu ia. Eu tava te ressuscitando, quando acontecer isso tu fica aí, não aperta nada não, entendeu? Não. Não peguei nada aqui. Ah, então foi isso. Jogo. Então foi isso mesmo, carregou. E aí, Saita? Tu já tá aqui com a gente. Tá aqui, vem cá. Ó, o Saiba já chegou aqui com a gente já. Tá aqui, Saiba já. Sim, tô aqui. Ó, o Zé. Tela de toque. Galera, já são 10h16, já são quase 3 horas de live aqui. Opa! Valeu! Depois dessa eu vou ter que parar, dar uma parada, viu galera? Vou encerrar a live. E a gente se vê agora com mais frequência, se Deus quiser. Sim, a gente vai começar a jogar direto agora. Juntos. Já tá aí, já tá, o Cyber já tá aí de volta. Já tá o jogo que tava jogando com a gente aqui antes. Agora eu vou conseguir jogar aqui, né, com vocês. Agora eu vou conseguir jogar com vocês. É, claro. Né? É, porque a gente não tava muito no Destiny, né? Aí, quem tava muito no Destiny, eu tava no Destiny, mas já tinha parado. Né? Vão aposentar o Destiny. É, pior que vai mesmo. Se for jogar o Destiny 1, jogar o Destiny 1, você compensa gastei, muito mais. Eu gastei dinheiro pra caramba no Destiny 2, esse cara. Comprei a outra, essa DLC já pra jogar com a galera. Me arrependi de ver aquele troço. Eu não vou acabar, jogar Destiny 2 não, tem que pegar a revogadora. Peguei a recusa agora. Assim, pro 1 eu não quero voltar mais não, porque não dá, não tem mais, como é que eu posso dizer assim?
Eu já, não, eu já me acostumei com o ritmo do jogo do Destiny 2, sabe? Uhum. Aí não consigo mais voltar pro Destiny 1. Não consigo, velho. Acho estranho o gráfico, acho estranho a movimentação. Sinto o boneco mais pesado. Entendeu? É, não, lá é mais real, né? As habilidades super. Lá é mais real. No 2 é muito. É, tipo assim, muito robótico, né? O trem já tá mais. Mas pra frente eu já não gosto. Ele tá por isso bem... que eu preferia jogar mesmo o Destiny 1 mesmo. Aí tanto um que eu já até desinstalei ele, né? Que eu desinstalei e não comprei a atualização pra o Destiny 1 mais. O 2. Né? Sim, eu só comprei pro 2, né? Porque eu até desinstalei. O 1 desinstalei já. Sendo que o Destiny 2 agora só dá pra fazer agora coisa com o esquadrão mesmo. Porque o nível ficou pesado, não foi? O 2 eu nem tenho instalado. Um eu tenho porque de vez em quando eu entro lá, faço alguma coisinha, brinco. Faz um crisolzinho. É. Coisinhas básicas no mesmo é bom. De vez em quando uns gringos me chamam pra fazer raid. Que eles veem que eu tô em nível alto, os gringos chamam pra fazer raid. Aí é bom, é isso. A pessoa gringa? Uhum. Tem muito gringo jogando ainda, moço. No 1. É, né? E nem o... Battlefield 3. Uhum. Battlefield 3, muita gente joga ele ainda, não parou não. O 4 também. Ah, o 4 minha mãe joga direto. O 4, isso quer dizer, a parte é doida pelo 4, cara. E principalmente o metrô. Verdade. Metrô. Tem que fazer o que aqui? A minha habilidade aqui é a torreta. De vez em quando eu entro no Fortnite. Tô sempre ruim. Tem que fazer aqui. O que agora? Tem que limpar a área aqui. Esse que é a C tá aqui, ó. É aqui comigo, C. Nas suas costas. Matei, Cláudio. Valeu. C é que nós estamos. Opa, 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 tem alguém aqui. Os caras estão descendo ali, ó. Vou interceptar eles ali, ó. Ah, tem um baú aqui, ó. Um baú aqui, ó. Baú aqui, ó. Aí, a nível 16. Aí, já tá bom.
Cláudio, dá pra você ver se o item presta. Se o item não presta, você pode desmontar ele na hora lá mesmo, entendeu? E pegar só o recurso dele pra depois trocar lá com moeda. Ué, mesmo? Eu não reputação. Sabia. Eu não sabia desse negócio, não. Então. Papai aí, ó. Papai chegou na hora. Ai, papai, fala, meu filho. Papai, ai, pai, aí, para. Ai, papai, quem tá aí com a gente aí? É o Cyber. Lembra dele, papai? Tá vivo ainda ele? É claro. Tá aí na área ele. Tô vivo, graças a Deus. Aí. Ai, ai. Tranquilo, Carlos. Ei, tá a gatinha e aí? Do pai, tá a gata do pai, tá a gata. É. Tem 10 negros jogando aí? Tem, a gente tá aqui, papai. Já faz 3 horas que eu tô jogando isso aqui. Foi bom você entrar aqui. Eu já tô encerrando a live aqui. Pra você entrar aqui com pra continuar aqui, papai. Ah, vou cair, vou cair. Mas é, toda vez que eu entro, o Cláudio sai fora. É, porque já tá no horário. Tá bem horário que tu vem jogar, pai. Ô, papai, vem horário que tá jogando. Tava assistindo o Masterchef. Aí, aí tá certo. Isso é o cozinho que não cheia aí, o papai. E remédio? Não, tô sem escuta. Tô sem vai lembrar de tomar remédio? Caramba. O pessoal vai continuar jogando The Division, hein? É. Sim. Tá muito bom. Ó, chegou o... Já tô nele, já. Ali, já tô em cima dele ali, já. Ele já vai morrer. Tchau. Tá levando morreu, só crítico ele. Morreu. Tô de vez. Caramba, velho. Nas suas costas. É, divisão. Vem, vem. Ou não. Aí. Vai fora. Pô, sem escudo. Bota escudo aí, cara. Aí. Sem escudo não dá. Não dá. Papai, aguenta aí pra tu entrar vai, no meu lugar, viu? Ah, tô entrando no jogo ainda, pô. Aham. Tranquilo. Eu fiz uma live comprida hoje de dia também. Eu vou passar lá, viu, papai? Eu vou dar uma passada lá, que eu tava com minha netinha aí. Por isso que eu não fiz a live naquela hora live, que eu tava com você, Paulo tinha saído, né? Quando eu saí, Paulo voltou. Aí, o papai fez 59. Eu? Oi? É, eu tava acompanhando, eu vi essa live hoje, né? Só que já tava no finalzinho. Eu dei um like, me inscrevi no canal. Mas que beleza, velho. Só falta compartilhar com os amigos. E ativar o sininho. Também. É verdade. Até teatro entrar. Oh, essa aqui, ó, no nível máximo, é o terror, essa parte aqui. Isso aqui, se o cara não tiver arma boa e um level bom, tá louco. Já tô me usando uma cura. Não esconde, deixa eu usar a cura. Ah, já hackei um computador aqui, tá? Cuidado aí, galera, cuidado aí, galera. Tá indo pra esquerda ali, ó. Eu tô aqui na direita. Alguém vai lá na esquerda lá e vai lá no... Peguei o cara, peguei o cara. Vai na esquerda lá e liga lá o negócio. Tá. Oi? Computador, vai no computador na esquerda. Tá, tá indo lá. Tá indo lá. Não. Vai que eu dou cobertura. Tá, cadê o computador? Tá de cá, ó. Já liguei, já tô aqui. O cara sumiu, eu tava tirando no cara, o cara tô sumiu. Tô dando cobertura. Defendeu aí, defendeu aí. Pronto. Agora é só eliminar o povo agora. Tô precisando achar escudo. Vem mais por cima agora, galera. Cuidado nas tuas costas aí. Vem uns bonzinhos ali.
Vai morrer. Ainda tem. Tem vindo hoje, por baixo, vindo por baixo. Tá lá na sala lá, tá já na... passei um ali. Mochila. Tô pegando os atiradores de elite lá no final. Ô Zé, Cláudio, eu tava jogando muito Free Fire, eu já tô desafiante lá, entendeu? Ah, entendi. Mobile. Tá jogando muito no celular e eu tô pensando em fazer umas lives lá também. Por isso que o meu canal tá, que você viu lá, que eu te mandei mensagem. Caramba! Eu penso fazer lá também, entendeu? Lá é bom também, eu gostei. Free Fire. Aí só pra brincar mesmo, só pra brincar. Eu pretendo fazer de tudo, tanto do Xbox como do... Ah, me viu. Do... Mobile também. Tá jogando? Tu tá só com o Xbox, não pegasse PlayStation ainda não, foi? Não. Só no Xbox. Xbox e PC, né, cara? Não PC. Tem outras plataformas. Não precisa mais do que aí, isso, entendeu? O cara que quer ter trabalho. Porque, tipo assim, lá no PC lá tem os jogos exclusivos, beleza. E também no Xbox ou no PlayStation também tem um jogo exclusivo, mas se você parar pra pensar, cara, é dinheiro demais pra você gastar. É, com certeza que é. Então, e tipo assim, até você conseguir um patrocínio, os caras começarem a te ajudar, então é bom ter só o básico mesmo, os dois, tá bom. Ou o Xbox ou o PlayStation. Ou o Xbox ou o PlayStation. Cara, tem que escolher uma das duas plataformas. Oi. Manda o link do teu canal de novo pra mim. Porque o YouTube não tá mandando nada de notificação pra mim, não. Eu tô mandando pro pessoal. Uhum. Assim, não, tranquilo, te mando sim. Assim que terminar isso aqui, não esquece, manda pra mim, por favor. Pra eu colocar sim, o teu canal. Pra eu colocar o seu canal junto com o pessoal aqui que eu faço a eu não boto lá na entrada, cara, do canal. Aham, sei. Entendeu? Eu já faço. Você coloca abaixo dos vídeos, né? É, todos os vídeos eu coloco. Entendi. Essa live aqui mesmo, ela já tem todos os, o pessoal, tô botando devagarzinho, né? Aí fica na descrição, na descrição da live e dos vídeos, fica todos os canais que eu sou parceiro. São canais parceiros. Mano, aqui em cima tem um bruto. Ó, gente, entendi. Aqui em cima tem um bruto. Não, ótimo. Tem um bruto aqui em cima, gente. Oi? Aqui na rua tem um bruto. Tem um bruto aqui em cima na rua. Aonde? Aonde? Na rua, aqui em cima. Já saiu, já tá aí fora, já daqui. Ixi, ele já subiu. Vamos, segue aqui, ó, Claudio. Tá aqui, ó. Segue eu aqui. Aham. Bora aqui, tá, subiu já. Cadê o controle? Papai, tu já tá desconectado aí? Eu tô, vou liberar o esconderijo ali. Pronto. Ué, onde é que é isso aqui? Onde é que a gente sobe aqui? Sobe aqui. Aqui, ó. Ah. Caramba, ele já tá aprendendo com o site. A gente vira de costas e site assume. Nossa, a menina ali já matou. Sim. Ah, esses bichos aí não é tão difícil, né? Mata logo ele. Logo ele. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Para aí, Saida, cadê o Saida? Tá por aí. Vamos lá se despedir aqui da galera aqui. Vamos lá, deixa eu me juntar aqui com vocês aqui. Saida, para aqui, Saida. Aqui, Saida, vem pra cá, Saida. Para todo mundo de frente aqui pra mim. Ó, faz a mesma posição que eu tô fazendo aqui, galera. De frente, aí gira aqui, ó. Pra mostrar vocês aqui de frente. E Saida, vem na minha direita aqui, Saida. Aqui, isso aí, pronto, todo mundo enquadrado. Aí vamos fazer aquela posezinha, né? Cadê a pose aqui de bater continência aqui? Galera, muito obrigado aí a todos vocês. Valeu aí pela participação aqui na live. Muito obrigado aqui. Aqui é o Dragons de Elite aqui. Muito bom aqui, uma salva de palmas aqui para todo mundo aqui. Foi muito bom estar com vocês aí. Muito obrigado a todos vocês. Minasan, konnichiwa, yokoso. E o like aí, galera. Subscribe. Dá o like. Deixa o seu like aí. Faça feito as meninas aí, galera. Faça feito as meninas, como eu sempre disse. Deixa o seu like aí, ó. Deixa o like.
Aperta o sininho aí para receber as notificações do canal. Sei que é difícil chegar a 3 horas de live aí no final. Mas foi muito bom. Como sempre, muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado aí por ter participado e a quem assistiu até aqui o final. Né? Deus abençoe a todos vocês, proteja livre todo mundo do mal. E dessa vez fui. Espera aí, galera. Ah, coisa não. Ah, aqui, ó. Ah. Vai, ó. Todo mundo, ó. Todo mundo. Cadê aí? A selfie, ó. Aí a selfie aí, galera, a selfie. Eu fiquei batendo palma direto aqui, galera, agora. Não pode bater palma não, aí, ó. Bom, galera, vamos nós. Valeu aí e até a próxima. Vá!